Alô, galera do esporte! Muito boa noite, amantes do futebol. Sejam bem-vindos ao canal da FAP TV em mais uma grande transmissão esportiva pelo Campeonato Amapoense de Futebol Profissional, temporada 2024. É o Amapazão Sicredi 2024 hoje nessa noite fantástica, maravilhosa. Véspera de sexta-feira, Santa Trem Desportivo de Clube, um dos líderes da competição. Enfrentando o São Paulo Futebol Clube, o, o lanterna da competição. Está na última colocação a equipe são Paulina, o tricolor da Zona Norte. Vai ser um grande duelo. São Paulo precisando mais do que nunca de vencer o jogo dentro da competição. E o trem bem tranquilão para se manter na ponta da tabela. A locomotiva do bairro do trem foi o nosso representante em duas competições de nível. É, nacional e Interestadual Na Copa Verde Nós já, de, já demos adeus à Copa Verde assim, assim como também A Copa do Brasil Aliás, eram dois clubes amapoenses na Copa do Brasil O Independente que foi eliminado pelo Amazonas E o Trem que foi eliminado Pelo Esporte do Recife Mas a locomotiva do bairro do Trem Busca aí o seu treta campeonato Dentro da competição E o São Paulo precisa se manter Dentro da competição correndo sério risco se perder hoje o São Paulo corre corre sério risco de cair para a segunda divisão. Nós queremos com todo carinho cumprimentar aí a Delma Alves, torcedora do trem. a Maria Ruthlene Feitosa, torcedora do São Paulo. Será que vale a pena apostar no São Paulo? Eu acredito que sim. É isso aí. Mandando um abraço aí pro Gabriel Mercato Marcato. Alô Gabriel, Gabriel Marcato. Lá na Grande São Paulo, para cima, vamos nessa, é isso aí. Daqui a pouquinho, as duas equipes vêm para o campo de jogo. O árbitro central da partida de hoje é o Robson Anderson, será o árbitro central, com o Luan Silva como bandeira número um, o Carlos Feitosa, o bandeira número dois, a Danielle Bulhosa, árbitra da FIFA, e o Edielson Azevedos. São o quarto e o quinto árbitro, auxiliando aí o trio de arbitragem. Hoje, conosco aqui nos comentários, o nosso comentarista Isaac Azevedo, a gente fazendo essa tabelinha. Isaac Azevedo já com a gente aqui. Pinheiro é Isaac Pinheiro. Oba, que maravilhoso. Isaac Pinheiro será o nosso comentarista, estará aqui ao nosso lado fazendo essa dobradinha. Essa tabelinha em mais uma grande transmissão pelo canal da FAF TV. No YouTube. Isaac Pinheiro, seja bem-vindo, boa noite. Qual a sua expectativa para esse jogo é, que promete ser super eletrizante? O trem precisando ficar na ponta da tabela, buscando o pentacampeonato ou treta campeonato. E o São Paulo tentando fugir da zona da Degola. Boa noite, Boa noite, Zeca Rocha. Boa noite já a todos os nossos amigos que estão nos acompanhando na nossa live. Sejam bem-vindos à nossa transmissão. A expectativa, que é de um grande jogo, porque você disse muito bem, o São Paulo de foge da zona da degola. Ele tenta, ele tenta fugir. Mas já visto que os seus adversários venceram, né? E aí, ontem o resultado do Macapá: o Macapá sai da zona de rebaixamento e empurra o Santos para sétimo lugar e o São Paulo ficando com um ponto. Né? Precisa. Tomar, mas o São Paulo, a vida do São Paulo não tá fácil porque o trem tá em segundo, tá com 12 pontos e aí, somando os três pontos, fica momentaneamente com 15 e assume a liderança do campeonato. já vez que o Independente joga no domingo contra a equipe do oh, Santos, Zeca Rocha. Que maravilha! Olha o Júlio lá em Santarém. Pérola do Tapajós, curtindo aí a nossa transmissão, a transmissão da Papo TV vai furacão é isso aí torcendo pela equipe do Rubro negro Amapanense já lá no campo de jogo adentrando no campo de jogo ali jogadores do São Paulo todo de branco bonito uniforme São Paulino e a equipe do trem desportivo Clube aí com uniforme rubro negro você vê a arbitragem lá no centro do Gramado Nós vamos enfim a execução do Hino Nacional Brasileiro, vamos a execução do Hino Nacional Brasileiro. <SILÍCIO> Maravilha, torcida brasileira, você curtiu, portanto, aí a execução do hino nacional, enquanto os jogadores do São Paulo passam ali cumprimentando o quinteto de arbitragem e também os jogadores do Trem explosivo Clube do Rubro Negro Amapanhense. O São Paulo, lá da Zona Norte, o São Paulo lá do bairro de São Lázaro, na confluência com o bairro do Infraéreo. A torcida da Zona Norte aí nos acompanhando. Manda um abraço aí pro Reginaldo Conrado. A Elza Santos também. Alô, Elza Santos. Chama Bota no 12. É isso aí. Papai, bota no 12. Valeu, Elza. Obrigado pelo carinho. A Franciele Pereira. É isso aí. Apostando aqui. 3 a 3 no jogo. Muita gente fazendo suas apostas aí. É, hora no trem. Muita gente apostando no trem, outros no São Paulo. Vamos ver quem vence o primeiro tempo do jogo. Tem essa aposta, Isaac. Essa, ah? é, sem dúvida nenhuma, né, Zeca Rocha? Ontem, por exemplo, quem jogou é... no, Macapá, no né? Macapá faturou uma graninha boa ontem. Sem dúvida nenhuma, né? Então, os sites de aposta eles movimentam né? o esporte, né? Como um todo. Quem gosta de jogar aí, escolhe um time, estuda e escolhe um time aí e joga. É, na sorte, né? Hoje, Zeca, o, o quinteto de arbitragem é um quinteto muito qualificado para para esse jogo, né? Um quinteto muito qualificado para esse jogo. A equipe do São Paulo vai jogar do, no hemisfério norte e a equipe do Trem vai jogar no hemisfério Sul do planeta, Zeca Rocha. Vamos lá, vamos à escalação do rubro negro amapanhense. O trem vai jogar com o goleiro Vitor, o ala à direita é o Igor, a dupla de zaga é Daniel e Gilmar, e o Caíque Jesus na ala esquerda. Tássio com a 5, Matheus com a 7, Micael com a 8 e o Neto com a 10, é o quarteto do meio de campo. O ataque com Rafael e Pedrinho Foguete. Quase que repetindo a mesma equipe hoje, o Rubro. Não vai poder atuar porque sentiu a contusão. É, o neto também foi poupado. É, tem o Ilaílson, que também é desfalque, porque foi expulso no jogo passado. Mas vamos lá. Vamos à escalação do tricolor da Zona Norte. O tricolor da Zona Norte. São Paulo vai jogar com o futebol de Vitão. Com a camisa número 1, um, Ivanilson. ala direita com a dois. Olha e Jardel, a dupla de zagueiro. O 3 com a o, o com a 3, Jadiel com a 4, o Hércules com a meia dúzia na ala esquerda, Léo Vigia com a 5, Baldinho com a 7, Marcos com a 8 e Matheus com a 10, é o quarteto do meio de Campo. Victor e Ere. Essa é a equipe, o Victor está com a 11, o E com a 19. Essa é a equipe do São Paulo. O Ru o Tricolor da Zona Norte, como é chamado carinhosamente por toda a imprensa. A mapaense. O Trem Desportivo Clube, a equipe rubro-negra, vai defender é, aqui, a, a parte sul é, do planeta no hemisfério sul, e o São Paulo fica no hemisfério norte, como o Isaac ainda agora há pouco nos explicou aqui. A equipe do trem, que é a equipe rubro-negra em preto e vermelho, com a cor muito parecida com as cores do esporte do Recife. Com as cores do Flamengo, do Rio de Janeiro, está na zona, na, no hemisfério sul. E o São Paulo todo de branco está no hemisfério norte. O professor Robson Edielson já se, se encaminhando lá para o centro do gramado. Tem um detalhezinho o que, é que está acontecendo. O que pode nos informar: será que é, o corpo da. A Polícia Militar está no estádio, né? É, a ambulância também já se encontra presente. Professora Daniele Bulhosa, né? Também auxiliando ali a arbitragem. Isaac, no seu ver, no seu modo de pensar, o que é está que acontecendo ali para o jogo já começar de imediato aí? Eu acredito que eles vão aguardar, né? Dá umas 20 horas, né? Ainda o horário de Brasília são 19 horas e 59 minutos. Para começar no horário legal, aí o árbitro Robson ali, se encaminhando ali para o centro do gramado sem dúvida nenhuma, vai começar o jogo. O Pedro Foguetes, que está todo estiloso hoje, Zé Carrocha, ele descoloriu ali os cabelos, colocou ali luzes. Né? Ele que começou na ala direita, agora já é atacante pelo lado esquerdo. Nevou, nevou ali para o Foguetes. Que maravilha. É o malpação, se de 2024 com apoio do governo do estado do Amapá e da Prefeitura Municipal de Macapá, a capital do estado. O Trem Desportivo Clube... Todo rubro negro, São Paulo ali com seu uniforme, segundo uniforme, todo de branco. O professor Robson Anderson conferindo ali a usina da equipe do Trem Desportivo Clube também do São Paulo. Já estamos de 20 horas em cima da finta. E o Denilson e os demais torcedores curtindo com a gente. O Reginaldo Conrado pedindo um alô para o Daniel é, do Trem, a galera do Trem. Alô, Daniel! Aquele abraço, o Reginaldo Conrado também aí com a gente aí. É isso aí. O Daniel é o zagueiro do Trem Desportivo Clube. E o Reginaldo Conrado cumprimentando aí a torcida rubro-negra do bairro do Trem. O professor Robson Anderson aí, já sinalizando ali para o goleiro Vitor e o Vitão. Tem o Vitão, que é goleiro do São Paulo, e o Vitor, goleiro do Trem Desportivo Clube. Nós vamos ter. Um minuto de silêncio, Isaac. Irilou, apito, o professor Robson Anderson. Começa o espetáculo aqui no estádio Milton de Souza Correia, localizado no ponto zero do Globo Terrestre. Já vem chegando a equipe do Trem Desportivo Clube ali no domínio do garotinho Kaique de Jesus. Chega a marcação muito forte por ali. Aliás, o Kaique e o Pedro Foguete estão com os cabelos descoloridos. E o Kaique já veio ali fazendo eh, mandando a bola para o linha de lado. Arremesso manual para a equipe. Tricolor da Zona Norte. O Ivan Nilson já fez a cobrança ali e arremessou por ali. Tentativa na cabeçada do Matheus. A bola vai se saindo pela linha de lado. É arremesso manual para a equipe do Trem Desportivo Clube que está jogando ali com o zagueiro Daniel. Com a placa número 3. Ele abre lá no lado direito para o Igor. Igor domina, vai tocando bola. A equipe da locomotiva do bairro do trem. Volta ali na zaga central para o Daniel. Domina, Dani. Vai girando. Aqui no lado esquerdo, abre para receber o zagueirão Gilmar. Gilmar enfia lá no comando de ataque. Já chegou o zagueirão Jadiel. Afastou o perigo. O Está marcando uma falta. A primeira falta do jogo, Isaac Pinheiro. Já tá marcado, né? Marcada a primeira falta do jogo. Uma bola do Gilmar, né? Que é esse zagueiro aqui pela esquerda, o capitão da equipe do trem esportivo clube. Ele sempre. Vai procurar jogo ali com o centro Ele faz Agora, boa essa ligação, defesa com ataque. Sempre faz bem essa ligação. Defesa, boa, bem, tagra, essa ligação. Faz... Agora não entendeu o que seria feito ali o camisa número 9. Que é o Rafael que está estranhando hoje como titular na equipe do treino Desportivo Clube, Zeca Rocha. Olha a bola, vem chegando ali o setor da minha cancha. Olha a bola com o Tcholinha. Boa do Tiolinha, volta mais atrás. Vem acompanhando ali o garotinho, camisa número 7, o Vandinho. Está ah, marcando uma falta ali para cima do Vandinho. a segunda falta. No jogo, a segunda falta cometida pela equipe do Trem Desportivo Clube. Tá caído lá no gramado Vandinho. O Pedrinho vai lá dar uma força pra ele. Já tá de pé o atacante Vandinho, placa número 7 da equipe do Rubro Negro. Aliás, do Tricolor da Zona Norte. Mandar um abraço aí pro Edson Gonçalves, pro canal Matuto no Ceará também. Que maravilha. Tá com a gente. Que maravilha, valeu aquele abraço. O Léo Vigia mandou na área. A bola foi direto para a linha de fundo. Tem tiro de meta já cobrado para a equipe do Trem Desportivo Clube. Está saindo lá o zagueirão Daniel também, está com o cabelo descolorido. É uma galera com o cabelo descolorido na equipe do Trem Desportivo Clube. O zagueiro Daniel, o Alakaïque Jesus e o Pedrinho Foguete. Todos com os cabelos descoloridos. Olha a bola chegando lá no lado direito com o Igor. Domina Igor. a a bola, faz lindo o lançamento para o Pedrinho Foguete, um dos artilheiros da competição. Estava além da linha de defesa da equipe do São Paulo, o Luan Silva, bandeira número 1, um, assinalou. E o professor Anderson Edelson. Robson Anderson, já marcou a infração. Infração marcada ali com o zagueirão Oiapoque. Havia um garotinho Oiapoque, bate na bola, levanta no interior da grande área. Subiu por lá o zagueiro Daniel, afastou o perigo, a bola cai com Caíque com o garotinho Kaique de Jesus. Dominou Kaique, tentou a virada. A tolinha já ajeitou para o Igor, lá no lado direito. Domina Igor com a placa número 2. Ele tabela, vai na linha de fundo, tenta buscar. Chega na marcação firme ali. Um ala esquerda, Hércules. Robi, e sai jogando. Lançamento longo para ataque. A bola fica fácil ali para defesa do goleirão Vitor. tá jogando o Vitor. Toca curtinho ali para Daniel. Domina Dani, cabelo descolorido, vira para outro cabelo descolorido aqui. O menino, o garotinho Kaique de Jesus. Tocou Kaique, foi no fundo, olha o trem chegando! Na tentativa do Pedrinho Foguete. Sempre dando muita preocupação, dando uma dor de cabeça para os zagueiros amapães. Pedrinho já aparecia por ali, dando uma cutucada, a bola tocou ali na ponta dos dedos ali do goleirão Vitão. Escanteio para a equipe rubro-negra. Está chegando lá pelo lado esquerdo ali o garoto Mikael, com a placa número 8. Os zagueiros Daniel e Gilmar se, se mandaram para dentro da área, para a zona da Grião São Paulina. Vai chegando o Mikael para fazer a cobrança. A bola vai sobrando aqui para o garotinho, que é o Ivanilson. Chapelou, bonito, chapéu do Ivanilson. Lançamento lá para o lado esquerdo. Olha o São Paulo. Dominou mal por ali e o garotinho Vandinho, o oh Vandinho, olha a chance pro trem, invadiu, preparou, bateu no cantinho, uma boa arrancada ali do Rafael, chute no cantinho do Vitão, ela passou arranhando a trave ali do goleiro São Paulino, linha de fundo, a primeira grande chance, aliás, a segunda grande chance criada pela equipe da locomotiva do bairro do trem, Zaque. A segunda grande chance aí criada pela equipe do trem. O árbitro tá dando ali, tá dando ali um escanteio. Não sei em quem que ele viu que tocou a bola, mas marcou o escanteio o, o árbitro Robson Anderson. Então, o um escanteio para equipe do trem. Passou perto essa Zeca Rocha. Vem ali o Neto Tiolinha para fazer a cobrança. lá vem Neto Tiolinha capricha aí Tiolinha pega bem na bola, bate bem escanteio. O é o homem da bola parada. Do rubro-negro do bairro do trem. Tá autorizado? Autoriza aí, professor Robson Anderson. Demora demais para autorizar a cobrança do escanteio. O que é que tá acontecendo tá, tá chamando ali? já manda aí para amarelar ali o tá camisa número 4 Gilmar e amarelou também pro Hércules, camisa número 6. Dois amarelas aí no comecinho do jogo. Aí o árbitro ele começa a se complicar, dá cartão amarelo no comecinho do jogo. Demora demais o e Anderson para mandar pra autorizar fazer essa cobrança. Ele vai amarelar, depois ele vai anotar. O tempo vai passando e o torcedor aí fica é, naquele estresse danado. Vamos, Tcholinha Linha Autoriza aí, Ian Robson. Autorizou, mandou na área. Olha a cabeçada do zagueirão Gilmar. A bola vai embora para linha de fundo. É tiro de meta para a equipe do São Paulo. Comecinho de jogo, o trem pressionando. Já criou duas grandes oportunidades. Já tivemos dois cartões amarelo. Quatro faltas, comecinho de jogo, apenas seis minutos de jogo, já aconteceu muita coisa aqui no estádio Milton de Souza Corrêa, Isaac. Muito, Zeca, muito. Aconteceu muita coisa, então pouco tempo, aconteceu também dois erros de saída de bola da equipe do, do São Paulo, do Tricolor. Né? Tá complicado, Zeca, a saída de bola, porque o, o, o gramado, ele não ajuda, né? Tem um excesso de jogos e aí... Começa a aparecer um pouco mais de grão, mais alta e complica a saída de bola. Sempre complicada essa saída de bola curta embaixo. Olha a bola do Hercules lá pelo lado do canhão e tentou virar. Quem domina aqui pela ala esquerda é o Kaique Jesus, na equipe do trem desportivo. clube ele toca de lado ali para o zagueirão Gilmar. Domina o detalhe, Gilmar. viu, Zeca? Oi? O detalhe é que o Kaique Jesus ele substitui o Alexandre Pinho, que, que eu acredito que seja tricampeão aí pela equipe do trem. Tá no banco, tá à disposição do professor Sandro Macapá, Alexandre Pinho. Alô, Daniel! Domina Daniel, que bola no sufoco do Daniel ali, hein? Ô, oh, Daniel! Presta atenção, garoto. Essa semana, no futebol mampanse, aconteceu vários micos, né? O primeiro foi aquela pichotada lá do volantão, capitão da equipe do Independente contra o Santana, que facilitou o gol do empate da equipe santanense. Ontem também tivemos o. O goleirano Xandão, do Santo, também dando uma vacilada, uma pichotada, que combinou com um gol. Da equipe do Esporte Clube Macapá. Aqui a bola fica no domínio do Caíque de Jesus. Ele domina, toca mais atrás, recebe. Aí tocando a bola, a equipe do trem desportivo clube. Ele volta ali o Kaique no Gilmar. Gilmar vai tocando bola. Ele deixa redondinho ali para o Matheus. Matheus domina, solta na zaga central para o zagueiro Daniel. Vira aqui na canhota, no lado esquerdo daqui pro Kaique de Jesus. Cadê o Pedro Foguete? Ele enfia lá dentro da grande área, vai sair da meta o goleirão Vitão. Ficou fácil, fácil ali pro goleirão São Paulo, hein, Isaac? Essa ficou fácil ali pro goleirão, do, do, o goleirão Vitão, né? Nós temos. O detalhe é que nós temos dois Vitor nos gols, né? Um do, da equipe do São Paulo, que é o Vitor, e o Vitão. É, o Vitão é o do São Paulo e o Vitor, goleiro da equipe do trem Esportivo clube. Segue o jogão de bola, oito minutos, né, Zeca? Chegando a 9, 0 a 0. Olha a bola, tentativa de metida por ali. Chega o zagueiro Daniel, abafa, evita o contra-ataque da equipe São Paulino. Já socou. Quem solta por ali é o Tcholinha, caindo lá pelo lado direito. Com a perna canhota, ele tenta enfiar na zaga. Vai chegando por ali o Léo Vigia para dominar. Manda a bola para a linha de fundo. Tem escanteio para a equipe São Paulino. É o segundo escanteio do jogo, Isaac. É o terceiro já. Terceiro, terceiro é, escanteio. Dois do pelo jogo. lado de lá e um pelo lado de cá. a equipe do Treino Esportivo Clube. Teve um amigo que aí que ia sair mais de cinco escanteios. Ele disse bem aqui agora no comentário. E mandar um abraço para a galera que continua ligando com a gente na live. Se inscreve no nosso canal aí, vai. Que maravilha, a galera tirando barato aí na nossa. No, no, na live da Faf TV torcedores do São Paulo assim como ontem muitos torcedores do Santos lá na Grande São Paulo torcendo pelo Santos da Amapá e deu ontem o Macapá virou para cima do Santos, a galera torcendo lá em São Paulo pelo Tricolor da Zona Norte, o São Paulo da Zona Norte no estado da Amapá tá caído lá o zagueirão Jadiel tá sentindo ali uma pancada, dividiu lá no alto com o zagueiro é, Daniel, o Jadiel tá caído no gramado Vai ser chamado o de Departamento Médico, vai cobrar. O árbitro fica com a O que é está acontecendo aí? Por que não chama o Departamento Médico de imediato? Já está de pé. Já está de pé o, Dan, o Jandiel. Ele levou uma ali no pé da, do ouvido, o Isaac. Ficou sentindo ali a orelha ali, o zagueirão. Número 4, Jandiel, da equipe do São Paulo. Goleiro Vitão para cobrar na infração. Está autorizado. O tempo vai passando. 10 minutos. Já passamos de 10 minutos. Já ultrapassamos... Os 10 primeiros minutos de espetáculo. 0 a 0 é o placar aqui no estádio Milton de Souza Corrêa. Olha o Pedrinho. Domina, tenta fugir da marcação do Ivanilson. Tem falta do Ivanilson ali para cima do Pedrinho Foguete. Chegando por ali. Aí, a é que o jogo não desenvolve. Marcando essas faltinhas bobas aí, deixa o jogo rolar, né? Que o é o que jogo o pessoal está querendo. Está que querendo que o jogo role, que a bola role e o jogo se desenvolva aí. Com um 11 minutos, Daniel com a bola dominada. Olha o Dani. Virou pro Kaique de Jesus. o oh, Kaique. Que domínio, hein, Kaique? Na frente do professor Sandro. Que o Sandro fica pensando. Pô, não te ensinei assim, Kaique. A bola veio açucarada para ele dominar na frente. que ele ficou nervoso ali com o professor perto dele? Sem dúvida, né? O oh, <laughs> Eu Kaique, que era um exímio domínio, lateral hein, direito, né? Olha a bola lançada no arremesso manual. Vai chegar a cair aqui de Jesus. Ele toca de volta. Olha essa pichotada! Pegou para consertar ali o zagueirão Daniel. Pressiona a equipe São Paulina. Lá vem o São Paulo, vai experimentar. Daí, garoto, bateu o cruzado. Olha o Kaique pro gol! Já subiu a bandeira do Charles Feitosa. Olha o Vandinho. Tava impedido, né? Ele estava totalmente oh, impedido. Oh, olha aí, oh. olha, ele estava muito da... à frente, muito à frente da zaga. Da equipe do Trem Desportivo Clube. Mas o detalhe é que o goleiro já havia feito uma defesaça, né, Zé? Com certeza. E o Charles Feitosa também acompanhando o lance. Marcou, levantou essa bandeira, levantou o instrumento de trabalho e o trem vai saindo. Com a bola dominada, a bola pega ali no juizão. Robson Anderson, o professor Robson Anderson, ele se destaca mais no jogo do que qualquer outro jogador. Tanto do São Paulo como da equipe do Trem Desportivo Clube. Já amarelou, já chamou a atenção, demorou para autorizar a cobrança de falta, mas enfim, o jogo segue com seu fluxo normal, natural. O Hércules é à esquerda para a cobrança do arremesso manual para a equipe São Paulina. Ele tentou por ali no comando de ataque o Victor. A bola soba na zaga central aqui com o Gilmar. Gilmar vai girando, vai tocando no Caique de Jesus. Tem detalhes aí, Zaque? Tem detalhe, né? O árbitro aqui fora da imagem pediu pro professor pro treinador da equipe do São Paulo trocar a camisa que estava confundindo ele vestiu uma outra e aí agora olha a cor da camisa do, do árbitro e olha a cor da camisa do treinador pois então né dá a impressão que o técnico do São Paulo o Romeu Figueira trabalha com, na, no quinteto de arbitragem olha o Gilmar domina Gilmar ele toca Curtinho a bola sobra no lado do canhoto vem chegar a Tcholinha boa do Tcholinha Chegou com ele por ali o Marquinhos. Dividiu, voltou no Tcholini. Fiou na área para o Rafael. O passe saiu muito forte. Tem pressa o goleiro Vitão. Vai jogando rapidinho ali com o Hércules. É bom jogador esse Hércules. Caindo sempre lá pelo ala esquerda, defendendo muito bem. E vindo para o apoio com muita precisão. Ele volta ali na zaga central ali com o Jadiel. Jadiel no goleiro Vitão. O Ayapó abre aqui pelo lado direito. O Ivan está livre aqui na direita. Ele prefere dar uma enfiada ali para o meio da zaga da equipe do Treino Desportivo Clube, o Gilmar Afastor. Olha o lançamento. O São Paulo ainda não se encontrou ali no ataque. Ainda não conseguiu um, um bom ataque, um bom ataque ali à equipe São Paulina. Ficou fácil ali pro goleirão, Vitor. Isaac. Ficou fácil. Só teve aquela chance né, com o Vandini, mas ele tava em posição de impedimento. Enquanto isso, a gente vai mandando um abraço aí pro pessoal da live, lá em Goiânia. Tem gente acompanhando a gente em Goiânia, tem o Reginaldo Conrado, o Giovani Fernandes está torcendo para São Paulo. Muita gente legal aqui hoje na nossa live. A Mads, bora trem! E o torcedor tá ligado com a gente aí. Já aproveita, se inscreve no nosso canal para você não perder nenhum lance do Amapazão Secreto. Não custa nada. Dá essa força aí para gente. Vai lá, se inscreve no nosso canal e Ative o sininho de notificação para você não perder nenhum lance do Amapazão Cicred. Domingo tem mais, é né, Carrocha? Olha o Gilmar dominando a bola, a bola fica com o Victor lá na ala direita. Está mandando a direção do Rafael. Calcanhar legal ali do Micael. Rafael entra na área. O árbitro tá parando, tá parando mais uma jogada ali dividida. Tá marcando falta para a equipe do Trem Desportivo Clube. Para quem bate com a perna canhota, é uma ótima opção. É uma grande chance na bola parada para a equipe do Trem Desportivo Clube. O Tcholinha já chegou por lá. O zagueirão Gilmar também chegando. O Kaique de Jesus também bate com a perna canhota já chegando por lá. É uma grande chance, está aí, uma ótima oportunidade para a equipe do Trem Desportivo Clube, a locomotiva do bairro do Trem, o rubro negro amapanense. Abriu o placar. Aqui no estádio Milton de Souza Corrêa. Tem detalhes aí, Zaque? É, a, o detalhe A gente vai falar depois da falta. A gente vai fazer uma promoção legal aqui no nosso canal da FAF TV para a galera que acompanha o nosso futebol aqui, Zé Carrocha. Tem falta para né? né, o rubro negro amapaense, Tcholinha. Camisa número 10, por ali, paquerando a cobrança. Por lá por perto também, o Tássio. Professor Robson Anderson orienta a barragem humana. Demora-se demais. Pro goleirão Vitão colocou ali cinco elementos na barragem humana, tá autorizado? Vai autorizar ou não, professor? Ele volta a conversar novamente com a rapazada que tá lá na barragem humana. Isso demora demais e irrita o torcedor. Atenção, fica de olho no lance. Vai, Tiolinha, capricha aí, garotinho. Tá autorizado. É ele que vem pra bola, deixou pro Igor, bateu por sobre o travessão. A bola foi embora para a linha de fundo. Foi o Tasso que cobrou. Aquela ali era boa para quem bate com a perna canhota, hein, Isaac? É, e o Tcholinha já estava preparado lá, né? Que ele pega bem na bola ali. Mas o Tasso chamou a responsabilidade e jogou sobre a meta do goleirão do goleirão Vitão. 17 minutos de bola rolando. O, a equipe do trem teve a chance no, nas bolas paradas com o escanteio e essa cobrança de falta. A equipe do São Paulo ainda não teve nenhuma chance clara de gol ainda, Zé Olha o Pedro Foguete, Ganhou do Iapoca, invadiu. Vai fazer o cruzamento, cruzou para trás. Pegou Jadiel, tirou mais uma. A bola fica no domínio ali do Garotinho, que é Vitor. Tentou enfiar lá no lado esquerdo ali pro Erê. Chegou na frente dele ali o zagueirão Daniel. Voltou ali com o goleiro Vitor para sair jogando com o Daniel. Domina, Dani, toca curtinho. Preferiu fazer o lance Olha, o São Paulo domina. Essa bola, essa tentativa de ligação direta guarda o risco do, do zagueiro de chegar na frente do atacante. Com toda a certeza. E isso o Daniel atentou duas vezes e, e a defensiva do São Paulo sempre levando vantagem ali nessa bola dividida ali com os atacantes rubro-negro. a bola dominada lá pelo lado esquerdo na tentativa do cruzamento do Herê. A bola foi direto para a linha de fundo. É Tiro de meta a equipe do Trem Desportivo Clube, mandando um abraço para Helena, a Maria Helena curtindo com a gente aí a grande transmissão aí da FAF TV pelo Amapazão Cicred de 2024. Olha o, o Kaique Zé, Jesus, diga. O Giovanni Fernandes, cadê os torcedores? É porque a, as arquibancadas, elas ficam no lado contrário, né? O torcedor tá vendo... Das cabinhas de é, imprensa. Fica no, no lado que tá sendo feita a, a transmissão, então... É difícil ver aqui os torcedores, já que a transmissão é feita em cima, mais ou menos, das arquibancadas, né, Zeca Rocha? Que maravilha, galera. Olha a bola dominada lá pelo lado direito com o Garotinho, que é Micael. Micael tentando a tabelinha por ali. O árbitro está pegando uma infração. Está marcando uma falta no ataque. Falta do Igor. Lá pelo lado esquerdo, para cima ali do Léo Vegia. Falta marcada, o departamento médico do São Paulo já foi acionado. Massagista bem espertinho, o massagista. Não precisa o árbitro, árbitro acioná-lo. Ele já Você corre para quem ali. é esse massagista aí. Uhum. Aquele cidadão chamado Peba. Lá do município. É, de é o Pebinha? É, o Pebinha. Grande profissional. Tem falta pra equipe do São Paulo. Tá chegando o Jadiel. A dona... A soltou ali no meio de campo. A bola vai sobrando ali com o Pedrinho Fugate. Vem para dividida. A bola sobra com Vitor. Domina Vitor. Olha o São Paulo. Tentando uma estocada aqui pelo lado direito. Com ala direito, Ivanilce. É bom de bola! Veio por baixo por ali, fazendo a falta ali. O Matheus, falta bem marcada. O professor o Charles Feitosa estava bem próximo ao lance. Sinalizou a falta bem marcada, né, Isaac? O Luan, Luan Patrick. Foi o Luan Patrick é, que ele fez ele, a falta? Não, ele que tá aqui como assistente, aqui, número um. Charles está lá do outro lado, lá o Charles Feitosa. Que... É o Luan, é o Luan Silva, o Isso, bandeira número 1. Um. Exatamente. E o Charles Feitosa lá do outro lado Isso. com a bandeira número 2. A okay. cobrança ali, Zeca Rocha, é o Vandinho, né? Que já fez gol de falta nesse campeonato, Zeca. Vai, Vandinho, um capricho aí, garotinho. Pra equipe São Paulina, placa número 7. Com a perna trocada, com a perna canhota. Vai, Vandinho, o goleirão Vitor lá no centro do gol. Mandou direto. Vitor foi lá. E chegou o zagueirão, Gilmar, para mandar pra linha de fundo. A escanteio, olha a batida do Vandinho. A bola ainda resvelou ali na trave. E o Gilmar mandou pra linha de fundo escanteio. Houve, houve uma indecisão, o, né, do goleiro. O ele, goleiro ele, passou ele, pelo braço, ele, entre os braços do Vitor, hein? Essa indecisão dele, quase ele leva o gol. Ó. Olha outro escanteio. Vitor novamente manda para escanteio. Fica esperto aí, goleirão que esperto o Vitor. A bola metida ali, cheia de veneno na cabeça de falta do Vandinho. Agora no escanteio. Ele mandou lá no segundo pau. E o Vitor mandou para escanteio. Tem novo escanteio para a equipe do São Paulo. Em dois minutos, criou duas grandes jogadas. de Muito perigo para o gol. Olha a bola bem fechadinha. Subiu o zagueiro um Daniel para afastar o perigo. A bola vai ficando lá no lado. Toca a bola lá. Vem, olha o trem tentando contra-golpear. Segura o Igor. Ele domina, volta ali na zaga central com o Daniel. Tá, tá apertado ali pelo Erê. ele mandou a bola o lado. Pressão São Paulina. O São Paulo veio para cima, veio com tudo, pressionando ali o Erê. Aí tocando mais atrás ali por Marquinhos. Domina Marquinhos, melhor pro Tiolinha, foge da marcação. Tem arremesso manual para a equipe do São Paulo. São Paulo pressionando. Tá bem melhor no jogo, o professor tá paralisando, tá marcando o que ali, Isaac. Falta, né, Zeca Rocha? Eu acho que foi um arremesso, arremesso manual arremesso lateral, que o cara né? cobrou totalmente errado, errado por foi, ali. Ele inverteu a, a, o arremesso lateral ali. Esse aí tentou com a pressa e se atrapalhou. Com a pressa se atrapalhou. E aí a gente diz assim: faltou no treino do professor Romeu. Com toda certeza. Olha o Tássio. Tocou no Kaique de Jesus, mandou na área. Olha o Pedrinho, vai passando pro Rafael, pro De Jesus. Pro Pedrinho, bateu! A bola explodiu ali pra cima do Iapoque. Esse Pedro Foguete é a grata surpresa da competição. Jogador de muita velocidade e tem faro de gol, hein, Zaque? Tem faro de gol, tem velocidade e tá dando um trabalho danado pro Iapoque. O Iapoc é um jogador alto, de boa recomposição, mas ele tá tendo um trabalho aqui pelo lado esquerdo. Eu acho que tá na de hora detalhe. do Iapoque trocar com o Jadiel. Colocar o Jadiel aqui pro lado direito e ele vai lá para dele, porque ele jogava desse jeito. Olha a bola, olha a cabeçada! O zagueirão Gilmar meteu a cabeça da bola ali na, no bico da pequena área. A bola passou com o braço de escanteio. Que cabeçada do Gilmar, que cabeçada perigosíssima. Ela passou por sobre a meta ali do goleirão Vitão. da meta do goleirão Vitão. Foi embora pra linha de fundo, tem tiro de meta para a equipe do São Paulo. Tem informação aí, Zaque? Como é que tá a galera aí no chat aí da Faf TV, garoto? Galera tá movimentando aqui o, o, o chat, o tal de Alex, Elisa, Santos... A Maria também tá ligada com a gente. É, ele tá torcendo pela vitória do São Paulo, ela disse. E o a Carlos, Renata, a o Wellington é a... também está ligado com a gente aqui. E mandar um abraço para Kelly também. A, a Renata, ela é esposa de quem? O marido dela tá com o cabelo descolorido. Agora tem vários descoloridos aí. Vamos saber quem é o marido dessa Renata. Olha a bola com o garotinho Ivanilson. Tentou enfiada por ali. Chegou Pedro Foguete, dominou. Vem na recomposição a equipe do São Paulo. Tem lateral bola para a equipe. E tá dando para o trem desportivo clube. É isso aí. A impressão é que a bola saiu aí, a favor do Ivanilson. O Kaique tirou a lateral, Nossa, não na bom, posição né? correta. Volta tudo, de novo. Tem que começar. Tudo de novo, Kaique. Tudo de novo, Kaique de Jesus. Dessa vez o, o Hobbes teve paciência ali com o Kaique. Mandou voltar, ele mesmo cobrar, né? Na outra do São Paulo, ele fez, deu a reversão, né, Zeca Rossi? Olha a bola dominada ali no setor da minha cancha, ali com o garotinho que é a placa número 7, da equipe são, da equipe do treino desportivo clube, que é Matheus. Matheus virou no Igor. Igor domina, olha, levanta a cabeça. Matheus está aqui no círculo central do campo de jogo. Ele vai tocando no Gilmar. Ah, o oh, Kaique passou na velocidade. Linda a bola pro Kaique. O Kaique tem que aprender a dominar essas bolas, hein? É a segunda que ele vacila na hora do domínio. Ele prende, tenta o calcanhar, manda direto pra linha de lado. É a segunda do Kaique que ele domina muito mal, né? É a segunda, né? Segunda, domínio errado. E eu quero mandar um abraço, Zeca, pro meu amigo Rafael. Rafael Pisca, lá no bairro Provedor. Ele mandou aqui um vídeo. Tá deitadão lá na casa dele, acompanhando a nossa transmissão. Valeu, Rafael Pisca, dona Fátima também. E a Renata. Todo mundo ela, ligado com a gente. A Renata ela é a esposa do zagueiro Daniel. Quarto zagueiro, aliás, zagueiro é, central, que está com o cabelo descolorido da equipe do Trem desportivo Clube. Tem a, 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 a... Mandar um alô pra sua comadre? Não, a, a, o Rafael Pisca e a Dona Fátima lá, que estavam acompanhando a gente lá, lá em Santana. Santana, lá no bairro Provedor. Que maravilha. É isso aí. Olha o Vitor, mandando lá no comando de ataque. A bola vai chegando ali com o garotinho da placa número 11. E o Pedro Foguete, ele domina, prende por ali, a bola sai pela linha de lado. É arremesso manual para a equipe do trem desportivo clube. A bola chega ali no domínio do Matheus. Mateus abre. Agora sim. O Caíque aprendeu agora. Agora dominou legal. Foi para o fundo. Veio na dividida por ali com o Ivanilson. A bola sai para linha de lado. É arremesso manual novamente para a equipe do rubro-negro do bairro do trem. tá chegando ali o ala esquerda, Kaique de Jesus. Ele toca curtinho para o Igor. Aliás, era o Mateus A bola sobra com o zagueirão Gilmar. Novamente para o Kaique de Jesus. Com ele, o Ivan Nilson protege, deixa a bola sair para o de Lado. É bom esse lateral direito da equipe do São Paulo no jogo é, contra o Esporte Clube Macapá. Ele fez uma jogada fantástica, maravilhosa. Um, deu uma lambretinha é, no jogador São Paulino, né, no jogador do Esporte Clube Macapá, e recebeu todo a, aplaudido por todo o estádio de pé lá no estádio Glicério de Souza Marques. Olha a bola enfiada na direção do Herê. Chegou o zagueirão Daniel, o marido da Renata. Mete a cabeça na bola, tem falta marcada. Lei da vantagem não existe aí o pro professor, né? A bola sobrou ali com a camisa número 10 do, do Macapau Matheus, do, do São Paulo. Aliás, perdão, São Paulo Mateus. E a bola ele ia sair ali no bico da grande área. E o árbitro resolveu retardar e marcou a falta, né? Que pertence. A equipe do São Paulo tricolor da Zona Norte. O São Paulo que vende uma derrota para o Esporte Clube Macapá de virada. Venceu o jogo, estava bem tranquilo, de repente o Macapá foi lá, virou o resultado, venceu por 3 a 2 e o trem vende uma vitória, né? Venceu o oratório no seu último compromisso, é um dos líderes da competição. Tem bola parada para a equipe São Paulina. Chegando por ali, o Meia Léo Vigia vai mandar na área. É o Léo, tem o Marquinhos por ali. Lá vem a bola, vem venenosa, passa na frente de todo mundo ali, vai embora pra linha de fundo. Que jogada perigosa! Se o atacante chega ali com mais precisão. Olha o trem tentando contra-golpear ali com o Rafael. Chegou para dominar, chegou bonito por ali o Marquinhos. Aí sai jogando com o Jadiel. Lá pelo lado esquerdo, ele domina. Abre para o Hércules, domina Hércules, coloca na frente. Veio a carga ali do Igor. Tem lateral bola para a equipe do Trem Desportivo Clube ali com o Matheus. Domina o Matheus, ele prende, manda na direção do Pedrinho. Chega a saga do Trem Desportivo, olha a bola no peito ali do Vandinho. Faz linda jogada, tem falta do Matheus ali para cima do Vandinho. Falta marcada lá no círculo central do campo de jogo, Isaac. Falta ali do Matheus, né? O Vandini chapelou ali pra cima dele. O Matheus Matheus Fortaleza, lá do Igarapé da Fortaleza, município de Santana, filho do meu amigo Valdeci e da minha amiga Sônia, com certeza estão ligados, acompanhando a nossa transmissão e o, o filhote, o Luca, deve estar assistindo lá o paizão dele, Matheus Fortaleza jogando aqui hoje pela equipe do Treino Esportivo Clube. Que linda jogada ali do garotinho Ivanilson. Ele domina, vai embora... Vai fazendo fila, chegou a zaga do trem, chegou também por ali o Léo Vigia, meteu a cabeça na bola, lá pro garotinho Hércules, domina Hércules, volta ali no Léo Vigia. Dando mais estabilidade, o hábito não marcou uma falta, paralisou agora o jogo pro atendimento ali, pro ala direito Ivan Nilson que eu ia fazendo fila. E foi parado com falta. O juiz não marcou a falta, mas foi tá falta. parando o jogo para tempo. Foi falta, foi falta, mas ele é. não marcou, né? Não marcou aí, mandou seguir agora sim. Ó, tanto é que ele vai sair de marca ali, né, Zeca Rocha? Então, o árbitro dando uma segurada um pouco mais. Num jogo tá meio truncado nesse exato momento, quando nós chegamos aí a quase 30 minutos de bola rolando. Zero pro São Paulo, zero pro trem. Com esse resultado aí, Zeca Rocha. A equipe do São Paulo ainda tá com o narizinho. Fora d'água ainda, Zé. Olha, o Campeonato Amapã está chegando já à sua reta final nessa primeira fase, né? São Paulo está numa situação é, muito preocupante porque está na zona do rebaixamento, está lá atrás, na, está na última colocação e precisa de um resultado positivo. A equipe do trem está bem confortável na tabela de classificação. Está na segunda colocação, só perde é, para o Independente em saldo de gols, né? O Independente tem um saldo maior... Ou, Independente tem um ponto a mais. Tem um Nesse ponto momento, a mais, né? É isso um aí. Independente tem um ponto a mais. que o São equipe. Paulo, Zeca, tem uma preocupação maior que ele só vai ter mais uma partida no campeonato. Ele, ele vai enfrentar quem no Fica último ainda, jogo? Ainda pega ainda o Santana. Esse duelo aí é, é dos últimos colocados. Olha o Ere! Dividindo lá no alto com o Gilmar, com o Daniel. A bola vai sobrando aqui no setor da meia-cancha aqui com o Mikael. Mandou no comando de ataque, chegou o Jadiel, zagueirão do São Paulo. Levanta a cabeça, vai tocar perto. Tocou na costa do Herê. Melhor pro Tiolinha. Tiolinha vem com o Mikael. Abre no lado direito pro Caíque Jesus. Domina, Kaique. Toca no lado ali pro Tiolinha. Tiolinha faz linda jogada ali no setor da meia-cança com o Mikael. Domina, Mikael. Vai tocando bola. A bola sobra ali com o garotinho Matheus. Mateu no Daniel, Daniel no Igor. Vai tocando bola, a locomotiva do bairro do trem. Vai chegando, mandou na área, mergulhou ali o um zagueirão um Jadiel. Meteu a cabeça, mandou para a linha de fundo. Mais uma boa triangulação da equipe rubro-negra do bairro do trem, Zaqueu. Mais uma boa triangulação, sempre lá pelo lado direito, que hoje tem sido o lado mais forte para a equipe do trem. Já vê que o Kaique Jesus está mais marcando aqui. As subidas do lateral direito. Evanilson. Tá aí, ó, na sua tela. Olha o Gilmar metendo a cabeça da bola. Evanilson dominou. Olha o Vandinho. A placa número 7. Mais lindo o lançamento. Lá pro lado esquerdo, ali com o Victor. Vai encarar. Tocou pro Hércules. Bateu pra área. Cadê o Vandinho? O Vandinho fez o lançamento e ficou estático aqui no lado direito. Quando o Hércules mandou na área, não tinha ninguém. Para dar trabalho ali pro goleirão, Victor. O São Paulo recupera a posse da bola novamente ali com o garotinho, Victor. Domina, Victor. Abriu para o Léo Vigia! Boa do Gilmar, tirou com o peito, mas já subiu a bandeira. Está marcando irregularidade no ataque da equipe São Paulina. Mas chegou bem, o jogo cresceu tecnicamente bem melhor agora, hein, Zaque? Bem melhor, bem melhor, porque o São Paulo ele se postou em campo, né? É, começou a neutralizar. Ali com as dicas do professor Vitor Jaime, com as dicas ali para o professor Romeu Figueira, que são dois treinadores aí, licença A pela CBF, viu, Zeca Rocha, os dois. Que maravilha, olha a bola mandando ali no comando de ataque ali para Rafael. Já subi a bandeira, Tá marcando impedimento. Ah, o Charles Feitosa marcava o impedimento, bandeira número 2, marcando impedimento ali do Rafael no ataque do rubro-negro do bairro do trem. Tá chegando ali o goleirão Vitão para fazer a cobrança. Vamos lá Vitão, capricha aí. 0 a 0 é o placar. Aqui no meio do planeta, 33 minutos cravados. 33 minutos cravadérrimos em cima da finta. Olha, Zeca, pra galera que tá ligado com a gente aí, a título de informação, o Campeonato Paraense, né, também tá tendo agora o Atuna Luz está vencendo o Clube do Remo por 1 a 0. E o jogo do Paysandu com o Águia? 1 a 1. Terminou um a 1 aqui. Ontem. A Tuna do Dedé vai vencer. Do Dedé zagueiro zagueira uma Passagem bonita aqui pelo futebol. Uma no Santos Futebol Clube. Passou pelo Vitória da Bahia também. Grande craque lá do Maruanu. Vestindo a camisa ali da Tuna Luz. Vai vencendo o Remo lá em Belém. Por um tento a zero. Aqui tá zero a zero. Zero três. Zero São Paulo. Lá vem o zagueirão Daniel. Linda abertura pro Kaique Jesus. Mas a bola já havia saído. O Kaique até que conseguiu ali um cabeceio, mas a bola já havia ultrapassado a linha lateral do campo de jogo. É arremesso manual para a equipe do São Paulo. Está chegando Ivanilson para fazer o arremesso manual. Excelente lateral direito, ele mandou por ali. O Eri tocou na bola. A bola vai sobrando ali para o Vandinho, dividindo, a bola atrasada ali para o goleirão Vitor. O Vitor, por via das dúvidas mandou direto para a linha de lado. Olha, Zeca, o São Paulo pressiona, né? Um pouco mais agora nessa parte de 30. Bem mais organizado o São Paulo agora, né? Não... se organizou bastante. É, o Vandinho, ele abre aqui na ponta direita, o Eré fica centralizado, o Léo vigia dá consistência ali pela meiuca. Valeu, para fazer o arremesso manual. Tocou no Vandinho. Vandinho prendeu, segurou e é habilidoso. Toca o Heré. Heré domina. Abre ali no setor da minha cancha pro Léo Vigia. Vai abrindo para Hércules. O moleque vai tentar a tabelinha ali com o garotinho Vitor. Chegou o Igor. Ganhou na moral. Tocou no Tcholinha, o articulador. Faz o lançamento na direção do Rafael. Aliás, do garotinho Micael. Passou de Jesus. Mandou na área. Chegou o zagueiro Jandiel. Afastou o perigo. A bola vai sobrando aqui no lado esquerdo garotinho da placa número 8, que é o Micael. Micael no Michel. No Matheus. Mate... Olha o contra-golpe do São Paulo. Quem sabe agora. Vem, Herê. Protegeu. Tocou no Vandinho. É habilidoso. Vai para cima do Gilmar. Balançou. Segurou. Abriu lá na canhota. Perdeu o time da bola ali, o Vitor. Bola na área. Vai sobrar. Meteu a cabeça ali, o Herê. Na dividida com o zagueiro Daniel tá me pedindo o Herê ou não? Não, escanteio. Tem escanteio, escanteio mas sabe o Herê... Quantos chegou... escanteios já? Oito, oitavo é o, escanteio. Oitavo escanteio no jogo. Tem escanteio para a equipe do São Paulo. Vem o um Tricolor da Zona Norte buscando, quem sabe, o primeiro gol de jogo. Precisando mais do que nunca de vencer essa partida. Está chegando o São Paulo. Demora-se demais lá pelo lado esquerdo. Vem chegando o Vitor para fazer a cobrança. Pricha aí, Vitor. O zagueiro Iapoc e o Jadiel foram para a área da equipe do Rubro Negra. Aí vem a bola viajando. Subiu o zagueirão Gilmar, tirou mais uma. A bola vai sobrar com o Vitor. Abriu para o Jadiel. Sobrou para Ivanilson. Ele tentou o zagueirão Jadiel. Mas a bola foi embora para a linha de fundo. Articulou bem. Bem tramado o ataque da equipe São Paulina, Pena que na hora do cruzamento aqui do Ivanil, a bola foi muito forte, saiu linha de fundo. Tiro de meta, Isaac. Bem tramado, bem tramado. A equipe do São Paulo adiantou as suas linhas. O time do trem é um time experiente, né? Um time tricampeão mapaense, muito experiente. Vem trabalhando aí de pé em pé, é, tentando achar um espaço na defensiva da equipe do São Paulo, né? 37 minutos de jogo. Mas, por enquanto, a, a defesa ali com o Jardiel e com o Oiapoque é o bem, viu? Olha o tá Tassio Varanda por ali, vai chegando por baixo ali o zagueirão Jardiel. aí no carrinho, mandou para linha de fundo e tá sentindo. tá sentindo ali o tornozelo o zagueirão Jardiel. Zagueiro da equipe... Ah, desabou. E tá sentindo ali o tornozelo. Desabou o Jardiel. Está na hora do professor já acionar aí o departamento médico do São Paulo. Né? O Pebinha... O Pebinha já pronto para entrar no campo de jogo, o Jadiel. Já está tudo ok com ele. Já se levantou, tá tudo ok. Não foi preciso ser retirado do gramado, não. Tcholinha para cobrança de escanteio. Neto, Tcholinha. Capricha aí, garotinho. A vem ela cheio de veneno. Cabeçada para trás. Era o Rafael que chegava por ali. Ficou ali. Até um tanto aborrecido ali. O atacante rubro-negro. Ele queria que alguém chegasse por ali. Ele desviou no primeiro pau. Porque, sem dúvida nenhuma, essa jogada era ensaiada, né? Ele desviou no primeiro poste lá. E ele, a, a revolta dele que ninguém colocou essa bola para o fundo do barbante. E ela atravessou toda a extensão da área e foi se perdendo pela linha de fundo. Está marcado. Tiro de meta, Zeca Rocha. Desperdiçou de uma grande chance a equipe rubro-negra do bairro do Tren, a Bola mandada na direção do Erê. Bola vai muito forte, ela quica no gramado, espirra, vai embora. Vinha de lado, lateral, bola para a equipe rubro-negra. Chegando o Igor, à lá direita, ele... Volta ali na zaga central para o zagueirão Daniel, o marido da Renata, o esposo da Renata, da dona Renata. Domina Daniel, com a bola dominada. O Gilmar está no lado. Vai fazer o lançamento, ele vai prefere tocar ali no lado para o Igor. O ala direita domina. Aí mandar na direção do Rafael, já deu uma espetada ali para o Rafael, tentou o domínio. Melhor para o zagueiro Jadiel. Manda no Herê. Herê vai tocando bola, bola no Vitor. Olha o Vandinho pediu, ele tentou girar para a esquerda. Foi mal, hein, Vitor? Melhor pra zaga da equipe do Treino Desportivo Clube. A bola só ali com o Matheus. Domina Matheus, tentou espetar ali pro Pedro Fuguete. O árbitro tá parando o jogo, tá marcando uma falta ali para cima do Pedro Fuguete. Uma falta do Hércules ali, hein, Zaque? É, o, o Hércules, é, ele puxou na hora que o Pedro Fuguete, que mudou já de lado, ele tava jogando aqui pelo lado esquerdo. É, não se criou em cima ali do Ivanilson e mudou de lado, foi lá pro lado do, do Hércules também, uma opção tática aí do professor Sandro Macapá colocou o, o Pedro Foguete lá pelo lado direito e sofreu a falta, é falta perigosa que pertence à equipe do trem desportivo clube 0x0 o placar do jogo Zé Rocha. É o neto Tcholinha que tá ali pertinho da garotinha ele ameaça, o Tcholinha que vai cobrar, o garotinho da placa número 10 na bola parada, pequenininho mas bom de bola Bate bem na bola ali, Tcholinha. Vai autorizar ali o professor Roberson Anderson. Tá autorizado, tá conversando ali com os jogadores ali agrupado na entrada da grande área. Conversa, será que vai rolar um amarelinho por ali? Conversa demais com o zagueiro. O jogador sabe das suas obrigações. Ele entende do regulamento. E o árbitro tem que cumprir a regra, né? Se cometer uma infração, olha a bola mantida na área da cabeçada do zagueirão. É a bola vai embora. Não saiu ainda, não. Chegar por lá, o Léo vigia, ele domina, toca no Vitor. Vem o Igor por detrás do Vitor, faz a carga, faz a falta. Chegou o trem com muito perigo novamente, hein, Zaque? Chegou com muito perigo de novo ali o Pedro Foguete. A bola sobrou para ele, mas o Zagueirão chegou ali, ó. Olha ó lá, ó, Tentou o cabeceio, os, o Jardiel, ó. Se atirou à frente ali, saiu tirando e complementou a jogada ali. O Ere, que estava ajudando no sistema defensivo. 41 minutos de bola rolando, Zeca Rocha. Por enquanto, o gol que é bom, nada. Neca, neca. Olha a bola dominada. Vem pro Iapoque. a Iapoque sai jogando. Boa jogada. Olha Nilson Ivanilson. Domina, foge da marcação. O jogo ficou aberto. Vem Ivanilson. É bom jogador. Perdeu a jogada. Bola dominada com o Tássio. Prendeu, limpou, ganhou, tocou no Rafael para fazer. Bateu no cantinho para fora! Mais um escanteio, Zé Rocha. Na hora certa, o zagueirão Jadiel eu e o Iapoque fecharam ali pra cima do Rafael. A bola resvelou ali na Zaga São Paulina. Escanteio pro trem do Esportivo Clube. Vem Pedro. Olha o Kaique mandou na área, olha a cabeçada para afastar o perigo. Vai sobrar no Tcholinha. Prefere deixar a bola sair pra linha de lado. E arremesso manual novamente para a equipe rubro-negra do barril do trem. Tá chegando o Kaique de Jesus, tocou no Pedrinho. Domina Pedrinho, foge da marcação, mas o goleiro Vitão estava ligadaço no lance, fez a defesa. Segura com firmeza por ali, tá tranquilo, tranquilo. Não vai vacilar aí, não, viu, Théo? Ah, o já estava marcando uma irregularidade a favor da equipe São Paulina. Zagueiro Jadiel por ali, é ele que cobra. Vai tentar espetar na direção do Erê. Vai passar do Eré Olha o zagueiro Gilmar. Cabeceou para trás. Porque a bola ia passando ali do zagueirão da locomotiva. Ele voltou, meteu a cabeça na bola pro goleiro Vitor fazer a defesa e sai jogando ali com o zagueiro Daniel. Daniel e Gilmar. Boa dupla de zaga ali da equipe da locomotiva do bairro do trem. Bola mandada na direção ali. O comando de ataque vai sobrar para o Rafael. Dividiu. A bola sobra aqui no lado direito com o Ivanilson. Ivanilson toca no Vitor. Domina Vitor. Volta no Ivanilson. Vai tocar no Vitor passe sai muito forte. A bola vai sair para linha de lado, o professor Romeu Figueira se desespera ali no lado do campo de jogo. Bola com Caíque Jesus pro Tiolinha. Mais a tabelinha ali com Tasso. Vai tocando a bola a equipe da locomotiva. vem chegando, olha o gol pintando. Pedro Foguete invadiu, dominou, puxou para direita, bateu. Trava Jadiel com ele a jogada. zagueiraça se Jadiel. Veio na hora certa, brecou. Tem tiro lateral, ramesso manual para a equipe do Treino Esportivo Clube. A bola com o Matheus. Tentou o cruzamento, aliás, ali era o Mikael. A bola bateu na costa ali do Ivanilson. Vai saindo para a linha de fundo. Tiro de meta. Vamos, vamos conferir quantos minutos de acréscimo aí o professor Robson Anderson vai dar aí para esse primeiro tempo, nesse 0x0. Zero 0x0, a zero, zero a zero teimoso. 0x0, zero zero teimoso. Tem escanteio. Olha o Tcholinha. Mandou no segundo pau. Cabeçada para dentro da grande área. Furou o zagueiro. Chegarei. Mati, manda no comando de ataque ali pro garotinho, que é o Vandinho. O lateral direito, Igor, meteu a cabeça a bola, mandou para lado. O jogo ficou aberto. É lá e cá. Vão Três ter... minutos. Três minutos. Já crevam até. Vamos até os 48. Vem um ala direito, Ivanilson. Domina, tranquilidade. Rola ali no setor da meia cancha vem carregando vem dominando toca no Herê tentou a tabelinha ali com o Vitor chegou o zagueirão Gilmar não quis brincadeira mandou para a linha de lado Arremesso manual para a equipe do São Paulo Isaac. será que o apelido dele era era por causa daquele personagem da novela do Rei do Gado aquele índio ah, zézeca pode ser né de repente era, pode era, ser né? tem escanteio tu lembra do Herê zeca Rocha? não não é que novela <laughs> é? não sou muito Rei do Gado. eu não, sei muito, não sou muito noveleiro <risos> <risos> eu não sou muito noveleiro não mas enfim, O Erê, atacante do São Paulo, passando em branco ainda no primeiro tempo, vão até os 48. Olha o Pedro Foguetes, chegar por ali o Caigo de Jesus, mandando o comando de ataque ali pro zagueirão Rafael, tenta a tabelinha. Melhor ali pro meio de campo ali com Marquinhos, domina Marquinhos. Ele prende, toca no Ivanilson volta no zagueirão Oiapoque, vai tocando bola, a bola chega ali no Léo, vigia, já abre lá no lado esquerdo para o Hércules, aí tocando bola a equipe São Paulina, volta no Léo, capricha Léo, movimentação, ali no setor da meia canja, vai tocando ali no Marquinhos, volta no zagueiro Jadiel, o Ivanil se ameaça passar, passou, lançamento do Janiel, não chegou porque o Tasso estava no meio do caminho, Bola tocando ali no setor da minha queixa, lá vem um trem com o Mikael. Ele caminha, ele acelera. Aliás, é o Matheus. São bem parecidos o Matheus com o Mikael. Olha a vacilada. Uma... O foguete bateu, entrou oh. é gol! Olha a poupada. O Do trem desportivo de clube! Numa vacilada, numa atrapalhada. Dos dois zagueiros, tanto do Jadiel como do Oiapoque. Os dois zagueirão foram numa dividida ali com o Pedrinho Foguete. Que malandramente saiu da jogada. E deixou os, desse, os dois se dividir. Os dois zagueiros dividindo a posse da bola. E ela sobrou. Ela sobrou ali pro o Pedrinho Foguete. Escolheu o cantinho esquerdo ali do goleirão. Vitão. Sai na frente o rubro da Igor Amapaense, afundando a equipe São Paulina na zona do rebaixamento. Pedro Fugate é o nome da fera. É o terceiro dele dentro da competição, que Gostou do gol? Gol legal? Gol oh, legal, né? Uma... Bateu cabeça ali o sistema defensivo da equipe do São Paulo. O Oiapoque, ele tava na dele aqui pelo lado direito da defesa. O Jardiel tava lá do, do lado esquerdo, veio dar o combate aqui. E acabou que dando um carrinho né, no seu companheiro. E a bola sobrou limpinha, limpinha pro, pro Foguete, que não tem nada a ver com isso. mandou pro fundo do babante 1x0. O trem com esse resultado vai assumindo a liderança do campeonato, Zeca. Que maravilha, galera. O Vandinho tentou uma jogada individual, demorou demais. Olha o São Paulo vai passar uns apuros danados. Porque o trem sai na frente. Pedro Foguete ele não perdoa na vacilada da zaga São Paulina da dupla de zagueiro. Vinham fazendo um bom jogo ali, o Iapoque com o Jadiel. Né? Tem até a nossa admiração. Mas nessa uma aí foi a Semana das pichotadas, Essa foi uma pichotada ali dos dois zagueiros. O Iapoque e Jadiel da equipe São Paulina. E o Pedrinho Foguete, que não tem nada a ver com isso. Já estamos com 47, vamos até o 48. Foi lá, tocou no cantinho, na saída do Vitão, que nada pôde fazer. Trem Desportivo Clube, um São Paulo zero é o placar do jogo, quando o professor Robson Anderson pede a bola e finaliza a primeira parte do espetáculo. Vitória parcial da equipe da, do Trem Desportivo Clube, 1 um a 0 É justa essa vitória do Trem, Isaac? É, no momento que o São Paulo estava melhor no jogo, né, Zé caiu como eu falei, o Trem é um time experiente, gira a bola do lado para o outro, Pedro Foguetes começou aqui do lado esquerdo, passou para o lado direito, inverteu de novo para o lado esquerdo e o gol saiu com ele aqui pelo lado esquerdo. 1 a 0 é o placar do jogo aqui dentro do nosso estádio Milton de Souza Correia. O zerão, Zeca Rocha. Pois é então, Isaac. Os torcedores lá em São Paulo estão pé da vida. Né? Com o São Paulo do Amapá. Mas é isso aí. É uma homenagem. É, que um grupo de empresários da zona norte da capital fizeram ao São Paulo, na nossa querida, da nossa grande São Paulo. colocar o nome desse clube de São Paulo. Né? É um clube que trabalha com categoria de base, é, vem a, acessou a primeira divisão do futebol mapoense. Infelizmente não está fazendo um bom campeonato, uma boa competição. É o lanterna da competição. E depois ali da pichotada dos dois zagueiros. Do Iapoc e do Jadiel que se atrapalharam, não? não teve aquela conexão, não teve aquela deixa comigo parceiro que eu me responso, eu me, eu me responsabilizo pela jogada. Numa indecisão, a bola sobrou fácil ali pro Pedrinho Foguete, que colocou a bola para dentro do gol fazendo assim, trem, um, São Paulo zero, nós vamos para um rápido intervalo comercial, daqui a pouquinho a gente volta para o segundo tempo de jogo aí. Alô, galera do esporte. Estamos de volta aí para o segundo tempo de jogo. Que maravilha. Estamos de volta aí para o segundo tempo de jogo de Trem Desportivo Clube. Esse São Paulo, rubro-negro-amapoense, com o domínio da bola aí com o lateral Igor. Vai vencendo a equipe São Paulina por um tento a zero gol de Pedrinho Foguete. Olha o Igor com a bola dominada. Vem chegando, mandando na área ali para o zagueirão Rafael. Já chegou com ele ali o João Ricardo, que entrou no lugar do Oiapoque. É, juntamente com o Felipe, o Marcos Felipe, que entrou no lugar do Ivanilson. Substituições no intervalo de jogo aí da equipe São Paulina. O camisa 14, João Ricardo, entrou no lugar do Oiapoque. E o Marcos Felipe com a camisa 13 no lugar do Ivanilson. Aqui o trem vai vencendo, a locomotiva vai vencendo 1 a 0. Olha o goleiro Vitor abrindo pro Igor. Tem dificuldade no domínio. Dá uma xingada ali. Sai da marcação do Herê, Volta na saga central ali. O zagueiro Daniel. Daniel para o Vitor. Vitor vai girando, Vai complicar aí. Olha que o Gilmar fez. Meteu uma bicicleta. Boa do tasso Dominou. Abriu no lado direito. Pro Igor. Domina, Igor. Carregando a bola aqui pelo lado direito, aqui o ala direita da equipe do trem desportivo clube. Toca no Pedrinho, o autor do único gol da partida. Na vacilada da zaga São Paulina, o Pedro Fuguete tirou do goleiro Vitão, fazendo 1 um a 0 No final do primeiro tempo. Gilmar com a bola dominada. Domina o zagueirão Gilmar. Falta linha, setor da meia cancha para o Matheus. Matheus perdeu a bola, a bola vai chegando. Vai mandar na hora para o Vitinho, vai pagar. Vitor. Vem uma marcação ali o Marcos Felipe. A bola sobra no lado esquerdo com o Kaique de Jesus. Vem na dividida. Vai se saindo bem com a bola a equipe do Treino Esportivo Clube. O Bandeira, número 2, o Carlos Feitosa. Está marcando arremesso manual para a equipe do São Paulo Futebol Clube. Vai perdendo por 1 a 0. Vai ficando na última colocação na zona. Na zona de baixo da competição. Olha a bola mandada para a área. O Gilmar tocou. O zagueiro. Daniel tentou consertar por ali a linha de fundo. Tem escanteio para a equipe do São Paulo. Mandando um abraço para o Maradona. Alô, Maradona. Maradona lá na zona sul da capital, curtindo aí o melhor do futebol. A Elê lá na Zona Norte também. Curtindo o melhor do futebol, tem escanteio para a equipe São Paulina. Lá vem o tricolor da Zona Norte. Bola vem fechar. Dinha, sai o goleiro Vitor. Sobre o Neto, domina por ali. Olha o São Paulo, olha o contragolpe do trem do Esportivo Clube. Bola mandada aqui para o lado esquerdo, vai chegar o Tolinha. Chegou com ele ali o zagueiro Jadiel. Voltou ali na zaga central. Bola brigada ali no setor da minha cancha A briga é boa. Bola sobra pro Vitor. Para o Igor. Domina Igor. Toca no Pedro. Pedro Foguete. Ele volta lá na zaga central. O zagueiro Daniel. Ele toca de lado. Vai chegar o Igor. Antes do passe do Igor chegar no ataque ali para Tássio. Houve a interceptação da bola ali. Do Marquinhos, lateral bora para a equipe rubro-negra. Bola dominada ali no setor da minha cancha. Se atrapalhou, se enroscou, perdeu. Lá vem o São Paulo. Quem sabe agora o gol do empate? Toca no lado, garotinho. Demorou demais ali o Matheus. Perdeu uma grande chance o São Paulo de empatar o jogo. Comecinho do primeiro do segundo tempo, o jogo já começa assim. eletrizante, Isaac Pinheiro. eu posso te dizer com, toda, com todas as letras que o Matheus, camisa número 10, ele foi fominha, viu, Zeca? Porque quando o Gilmar saiu lá do lado do lado que ele defende, que é o lado esquerdo, veio dar o bote aqui no lado direito, abriu-se um, um clarão lá do lado esquerdo, do lado que fica o Gilmar. E passava Eré e passava também o lateral Ivanilson lá. Apo... o Vandinho e o os dois que estavam lá, né, mais um aí, ó, três, eram três, ó, olha aí, ó, olha na sua imagem aí, né, e aí foi a loucura, os três que não receberam essa bola aí do Matheus, camisa 10, que tá até agora, olha, na imagem tá se lamentando ali, puxando ali o calção, mas segue o jogão de bola, um pra equipe do 3-0 a equipe do São Paulo, Zé Carlos. Olha a bola dominada ali no setor do lado esquerdo da equipe são Paulina, ali com o Hércules tentando a tabelinha com o Marcos Felipe. A bola sai para a linha de lado, a lateral bola para a equipe do São Paulo. Chega a Tcholinha para consertar por ali. Pedro Foguete manda para o comando de ataque ali para o Rafael. Já chegou o garotinho da placa número 13, que acabou de entrar ali. O Marcos Felipe manda a bola para a linha de lado. Está em lá da ala direita e fazendo a cobertura aqui pelo lado esquerdo. Bola bola dominada ali com o zagueirão Daniel. Vai fazendo a tabelinha boa do Tcholinha. Linda bola ali para o Vitor. Vai girar. Vai girando. Vai tocando bola, Matheus. Matheus no Gilmar. Gilmar abre lá no lado do canhoto pro Kaique. Jesus. Ele volta no Gilmar. Vai tocando bola. Tentou espetar ali no comando de ataque. A bola vai sobrando o Tássio. Espetou pro Tcholinha. Chegou o zagueirão Jadiel. O Herê vai brigar. Chega na frente dele, o Igor. Toca pro zagueiro Daniel, que volta ali pro goleiro Vitor, que vai jogando com o Gilmar. Gilmar abre lá no lado esquerdo. Olha que passe de bola ali para o garotinho da placa número 7, ali, que é o Matheus. Matheus pro Igor. Lá vem o trem. Olha o Pedro Foguete, está aberto. O Igor não tocou. Preferiu tocar, trocar figurinhas ali com o Tcholinha. Tem que caprichar aí, garotinho. Olha o São Paulo lá pelo lado direito. No meio do caminho, estava ali. O Tarso para interceptar, agora mandou no Pedro foguete, ele ligou, ligou o turbo, mas a bola correu demais. Foi embora para a linha de fundo, é, tiro de meta, o jogo tá assim, Isaac. Aberto, o único gol naquela vacilada da, dos dois saqueiros, do Jadiel com o Iapoque, mas o jogo começou do jeito que estava o primeiro tempo. Olha a bola pro o garotinho, camisa número 10, que é o Matheus, Matheus no erê. Ele abre pro Hércules, boa do Hércules, vem avançando, mandou na grande área, dominou, girou, bateu, entrou pra fora! Girou bonito ali o Marquinhos. A bola desviou ali no zagueirão. No zagueirão Gilmar, foi pra linha de fundo. Ela tinha endereço, Isaac. Tinha endereço, desviou ali no Gilmar. O São Paulo é. Olha a bola aí. Olha a bola mandada na área, no um cruzamento escanteio. escanteio ali do Matheus. O zagueirão Gilmar mandou para escanteio, o segundo escanteio consecutivo ali para a equipe São Paulina. O time do São Paulo, Zé, que é um time lúcido, ele é, conhece de futebol. Deu uma pichotada aí que saiu o gol do trem, lá vem o Tricolor. Lá vem o Tricolor da zona dó. olha a cabeçada subiu, Gilmar, a bola vai sobrar com o Pedro Fruguete. Ele liga o turbo por ali, é rápido, vai botar na frente, tentou o drible. Melhor pro Erê se enroscar a bola ali. O árbitro tá marcando falta ali. Do Pedrinho, para cima ali. Do Herê, falta marcada. Tem tá pressa o São Paulo. Vai perdendo por um tento a zero. O jogo continua paralisado ali. Cadê a bola, Isaac? A bola sumiu, garoto. Tá lá. Tá lá, perto do. do... Porque o meião do jogador do São Paulo é branco. E aí acabou que ele confundiu um pouquinho ali também. Ó, lá lá a bola, lá. Ó. Placa lá da Topper. Olha, a bola vai ser cobrada. Cobrou rapidinho. A bola vai chegando ali com o Vitor. Vitor tenta a tabelinha, bota pro lado. Pichotada da equipe do São Paulo. Não pode dar essa vacilada. Vacilada na saída de bola também da equipe do Treino Esportivo Clube. A bola vai chegando ali no setor da meia cancha ali com o Marco Felipe. Ele domina. Melhor a zaga da equipe do Treino Esportivo Clube para sair ali com o Kaique de Jesus. Ele arredonda pro Matheus. Matheus vai girando, toca no Igor. Caminha a Igor aqui pelo lado direito. Ele protege, segura. Deu uma vacinada Vem ali o zagueirão o Daniel, conserta tudo. Melhor para a equipe São Paulina, na dividida. A bola sempre dividida por ali. Igor toca no Tcholinha. Capricha aí no toque de bola. Vai arredondando ali o Matheus. Matheus toca ali redondinho para o Mikael. Vem chegando a equipe do Treino Esportivo Clube. A bola sobra aqui na zaga central para o zagueiro Daniel. Aí o zagueirão com o cabelo descolorido. O marido da Renata, o esposo da Renata. Tocou ali pro garotinho da placa número 8 ali, toca no tiolinha toca o recebe, aliás, é o Tássio. Tássio no Tcholinha, vai tocando bola, vai gastando tempo a equipe do treino esportivo clube. Gira lá na canhota, garotinho. Preferiu voltar na zaga central ali pro zagueirão Gilmar. Tentou o lançamento, voltou pro Tcholinha. Fugiu da marcação, experimentou, bateu golaço. de longe, golaço! Gol! Oh, do trem desportivo de clube Neto Tcholinha num golaço sensacional. Ele fugiu da marcação do Léo Vigia, puxou para a perna esquerda. Olha aí que jogada bonita! Ali ele se livrou da marcação, mandou lá onde a coruja dorme. Sensacional, olha aí ele fugindo da marcação, puxou para a canhotinha, perna boa. Acertou. Lá Um chute fatal. Correndo para o abraço, Tcholinha. Recebendo aplausos, cumprimentos de seus companheiros. Voltando ali para o centro do campo de jogo. Depois de cumprimentar ali o banco de reservas, os torcedores do trem. Tcholinha, dois para o trem, zero para o São Paulo. Diga lá, Isaac, o gol é legal, hein, garoto? Gol legal, na sua melhor especialidade ali, né? O neto Tcholinha. Puxou para a esquerda e mandou um balaço ali, o goleiro estava um pouco que adiantado, mas ela foi na gaveta, sem chance para o goleirão aí, o Vitão da equipe do São Paulo. 2 a 0 o placar do jogo, o professor Sano Macapá vai aproveitar para dar uma mexida na sua equipe, Zeca Rocha. Tem falta, tem falta, é marcada ali para cima do Matheus. Vem aí o placa 14, o Fábio Mucajá está se preparando para entrar por ali também. O placa número 18, o Edu, também por ali, pronto para entrar. Vai ter mudança ah, na equipe do Trem Desportivo Clube. Vem aí o 14, Fábio Mucajar. Fábio Mucajar, que é daqui, de, do, de Macapá mesmo. Ele leva o nome do, do condomínio ali, do, do residencial, né? Mucajar. Vem o Edu com a camisa 18 e também o Salazar. Com a camisa número 13, daqui a pouquinho tem mudança na locomotiva do Mar do Trem. Depois da cobrança de falta que pertence à equipe São Paulina. São Paulo vai todo para dentro da área da equipe do Trem Desportivo Clube. Agora, professor Robson Anderson, autoriza aí, meu garoto. Vai autorizar ou não vai autorizar? Olha, a bola vem fechadinha. O tentou meter a cabeça na bola ali no primeiro pau. A bola foi direta para a linha de fundo. Tem tiro de merda para a equipe da locomotiva do bairro do trem, sim. Agora sim, Zaque. Agora sim, vai sair o número 4, o Gilmar, capitão da equipe do trem do Esportivo Clube. Vai entrar ali o camisa número 13, o Salazar. Tá fazendo a estreia Salazar aí, deve tá, ser. É... Acredito que sim. Tá saindo o número 7, o Matheus, o Matheus Fortaleza. A entrada, o ele... Mucajar, né? a entrada do Fábio Mucajar, né? Para entrada do Fábio Mucajá. Vai entrando aí dois pratas da casa, né? Da base do trem aí, o Fábio Mucajá da base do trem e também o Matheus. Saiu o camisa número 8 também um, o Michael, né? O... e para a entrada do camisa número 18, 18, o Edu. 18, o Edu tá feita as mudanças aí, o professor Sano Macapá oxigenando aí a sua equipe e vai vencendo o jogo por 2 a 0 e vai assumindo a liderança do campeonato Amapazão se crede Série A 2024. Olha o Rafael, dominou no peito, botou no terreno, já arredondou aqui para o Igor. Igor vai abrindo pro Cholinha, que fez um golaço sensacional, um dos gols mais bonitos da competição. Bola chega no Tcholinha novamente, vai fazer o lançamento, tentou o lançamento, o Matheus chegou e interceptou. Volta pro Tcholinha, vem Matheus, vem dividindo, vem prendendo, vem segurando. Vai saindo com o bola tudo. O está marcando uma falta do Igor para cima do placa número 10 da equipe São Paulino. Ali o Matheus, que desperdiçou ainda há pouco uma grande chance. Não pode se desperdiçar chance, né, Isaac Pinheiro? Porque é, dentro de um jogo de futebol pode ser fatal. O Matheus vacilou, não fez o gol. olinho, acertou o ângulo. Um chute indefensável ali, ali para o goleirão Vitão, fazendo o trem 2 a 0. Prejuízo maior para a equipe São Paulina, que agora vai ter que correr em dobro. Mas ah. com, essa, com essa pichotada aí do Vitão, fica complicado, né, Isaac? Fica complicado, né? Aquela pichotada da, da dupla de zaga Oiapoque e Janiel, ela carretou na, na saída do Oiapoque, né? Fechou o psicológico da equipe. Saiu do jogo Oiapoque, no intervalo entrou ali o, o camisa número 14, o João. Isso. Né? É o João, número 14. É, o né? João Ricardo. Esse mesmo. João Ricardo. Beleza? Olha, Zeca, pro amigo torcedor que tá ligado com a gente, quando nós chegarmos, quando o nosso canal chegar a 3 mil inscritos, nós iremos sortear uma bola oficial da top, a bola oficial do campeonato amapaense, para o torcedor que tiver inscrito no nosso canal. Beleza? Então aproveita aí te escreve que chegou 3 mil, nós iremos sortear uma bola de futebol aí do Amapazão se credes. Estamos com 2.500 e alguma coisa aí. Quando chegar 3.000, sorte... nós iremos sortear uma bola. Uma bola oficial. É, para quem está inscrito, para quem estiver inscrito no nosso canal, beleza? Olha o Marquinhos batendo na bola, mandando lá na direção do Vandinho. Vandinho, sumidaço do jogo, aparece por ali o Vandinho. Vem na caça dele, Bulanê. O Tássio faz a falta, falta marcada para a equipe do Tricolor da Zona Norte. Situação complicadíssima essa do São Paulo, hein, Zeca? Está rebaixado, né? Tá rebaixado. Praticamente com essa derrota e de permanecer esse placar, uh, o é São porque Paulo ele só prati... chega a quatro pontos, né, Zeca? Aí vai passar de Em dois com cinco, então o São Paulo com esse resultado aí está rebaixado. São Paulo praticamente está rebaixado. Para a segunda divisão, a equipe do Ademos Padeirinho. Olha a bola lá pelo lado direito, bem chegando a equipe São Paulina. Bola espetada para o Van, Vandinho. Vai atrás dele ali o Eric de Jesus. O Vandinho habilidoso, mas o Eric é bom marcador. Vem na dividida, a bola toca por último ali no jogador São Paulino. Vai saindo para a linha de lado. Tem arremesso manual para a equipe do Trem Desportivo Clube. Mais uma vez, cumprimentar o nosso glorioso Maradona. Lá na técnica, assistência técnica do Maradona, sempre prestigiando a nossa participação aqui na FAP TV, lá no Shopping Popular. Vai ter falta ali, cavando uma falta, não houve a falta, olha a bola, lá vem o um trem, lá vem a locomotiva, o Tiolinha tá aberto aqui na direita. Prendeu demais, segurou demais, o professor Sandro Macapá, coloca a mão no rosto ali, ô oh, meu jogador. É só virar. O parceiro estava aqui no lado direito, livre, livre ali, onde o Tcholinha prendeu demais. O Micael, perdeu uma grande chance. O trem de aumentar, de ampliar o marcador. Vem por lá o Vandinho na equipe São Paulina. Vai tocando bola o tricolor da Zona Norte, praticamente rebaixado para a segunda divisão do Amapazão de 2024. Vinha chegando o Vandinho. Chegou na frente dele ali a zaga, a equipe são do trem desportivo clube para sair jogando. Vai sair jogando ali o garotinho é... que acabou de entrar ainda pouco. Salazar fazendo a sua estreia na equipe rubro-negra. Lá vem o homem do gol bonito, lá vem Tcholinha com a bola dominada. Aliás, é o garoto da placa número 8 ali, o garotinho Micael. Vem tocando bola, vem chegando. Aqui do lado direito está livre da marcação. O Igor, o Tcholinha tentou uma jogada por ali, olha o contra-golpe do São Paulo, bola para o Vandinho. Vai lá em cima, vai dividir o Salazar, vai junto com ele, chega Salazar. Domina a categoria do Salazar. De braço de corpo ali para cima do Vandinho, ficou estatalado no gramado. Vem tocando bola a equipe do Trem, vem Taço com a bola dominada, já abriu para o Igor. Cabe mais, hein? Se o Trem apertar o seco, cabe mais. Olha o Tcholinha, enfiou na área... O Pedro Foguete não chegou. O Rafael até fez o corta-luz. Mas a bola cabrou ali com o zagueirão João Ricardo. Se atrapalhou o João Ricardo e a dando uma vacilada ali. O Joãozinho. Melhor na ala direita para a equipe São Paulina. Está cercado ali o, São... o trem. Aperta a marcação ali no campo de defesa da equipe do São Paulo. A impressão que eu tenho é que o São Paulo já jogou a toalha ali. O professor, também... o professor Romeu está nem mais na sua. Na sua área técnica está praticamente sem o treinador, as margens do gramado, da equipe São Paulina, depois de tomar o segundo gol, complicou, né, Isaac? Complicou e o, o, o reflexo do, do, do São Paulo é a, a mudança constante de treinador, né, Zeca Rocha? Porque o professor Romeu Figueira, ele já assume aí praticamente como quarto ou terceiro. Olha, pancada pro gol ou ali o terceiro treinador que já teve a equipe do São Paulo mudou muito de, de comando técnico, mudou muito de jogadores e aí num campeonato curto como é o campeonato do com dois com dois rebaixados com né? e aí fica difícil fica difícil aí pro São Paulo, né? O Marcos Moreno aqui tá comentando aqui, né? É a nossa live o André Souza e o Marcos disse assim: pior patrocinador do, do Paulistão Cicred, né? O Amapazão também é Cicred, meu amigo. Pois então, é a Cicred apoiando, incentivando apoiando o pontos. esporte em todo o território nacional. É isso aí, torcida brasileira. Se inscreva no canal da FAP TV. Quando nós tivermos aí com 3 mil inscritos, na FAP TV irá sortear uma bola de futebol oficial do Amapazão Sicredi 2000 e 24. É isso aí, torcida brasileira. Olha o Tiolinha com a bola dominada. Prende a bola, olha, levanta a cabeça. Vai saindo jogando a bola. A equipe do trem Esportivo Clube aqui com o zagueirão Daniel. Domina Daniel. Toca no Igor. Igor redonda pro Tiolinha. Lindo passe do Tiolinha. Olha, pintando. Olha o Pedro Foguete. Vai chegar primeiro. Dividiu ali com o goleirão Vitão. O Vitão ficou sentindo. Dividida forte ali do Pedro Foguete ali com o goleiro Vitor. Com o goleiro Vitão. Os dois jogadores estão caídos ali no gramado. Olha aí a dividida. Vai chegar o Vitor. O Pedrinho. O Pedrinho veio na dividida ali com o Vitão. O Vitão está caído no gramado ali, sentindo ali a dividida. Mas enfim. Ah. Tá sentindo, o Vitão o Pedrinho pegou o Vitor, né? O Vitão, né, Isaac? Pegou, pegou ali. É o... E tá sentindo também, né? O Pedro Foguete tá sentindo. O goleiro foi pior ali pro goleiro. E como a gente já disse, né? O São Paulo, com esse resultado, tá ficando ali com um ponto. Nossa câmera não consegue pegar ali o presidente Adenas Padeirinho, mas ele tá sozinho aqui do lado direito da, da nossa cabine de transmissão. Desnorteado ali o presidente do São Paulo ali é um batalhador do esporte mapaense, né? Com toda a certeza. Vai ter um trabalho muito bonito, um projeto social lá no bairro de São Lázaro, infraéreo. Né? E é, administra, dirige, é o presidente do São Paulo Futebol Clube. Uma equipe muito humilde, que trabalha com a categoria de base né? e que está correndo, praticamente já está rebaixada a equipe do São Paulo para a segunda divisão. Já o trem desportivo clube com essa vitória vai assumindo vai se isolando dentro da tabela de classificação vai ultrapassando o Independente Isaac ele ultrapassa o Independente né na na pontuação só que com um jogo, um jogo a mais né o trem tem um jogo a mais do que o Independente que joga domingo agora Isaac é um exemplo para o Ademo tem que ser tem que tem que se planejar para disputar uma competição nós sabemos da dificuldade que é muito grande né ah, mas tem que ter um planejamento, se não se, plane... Plane... Se, se não se planejar antecipadamente, paga mico dentro da competição, é o que está acontecendo com a equipe do São Paulo, que até tem jogadores individualmente muito bons de bola, tem muita qualidade técnica, é o caso do zagueiro é, Jadiel, do próprio Iapoque, que saiu é, no intervalo do campo de jogo, esse lateral esquerdo, o né, é excepcional lateral esquerdo, é? O Léo Bigia também é um jogador excepcional. Agora tem que ter planejamento: tem que ter planejamento para disputar uma competição para não estar tá pagando o micro do jeito que está pagando a equipe do São Paulo Futebol Clube. O presidente Ademos Padeirinho se esforça da melhor maneira possível, tentando contratações, tentando é, montar um time com, com muita qualidade. Infelizmente, não foi possível. E o São Paulo, com essa derrota, praticamente está rebaixado. Para a segunda divisão do campeonato amapaense, Isaac. Ah, é, é verdade, Zeca. A tabela ela diz por si só, né? E outros anos também o São Paulo ele fica, né, ficava nessa briga aí nas últimas colocações da tabela, mas não tinha o rebaixamento, né? E esse ano a novidade é que nós teremos Série B, é, a segundinha amapaense, e aí com a, tendo a segundinha amapaense irá ser rebaixado dois. Dois times da Série A para a Série B e sobe dois. Olha o Tcholinha, quem vai fazer? Ele vai dominar. A cara a cara com o adversário, mandou no segundo pau, vai girar de voleio. Vai tirar por ali o Léo Vigia. Ele domina, tá cercado por adversários. Tira daí, Léo. bola vai sobrando ali. Ainda bem que o São Paulo conseguiu ficar com o domínio da bola. A bola vem girada aqui para lado esquerdo. Tenta o do domínio, ele domina, ele prende. O Tcholinha chega na marcação. É o ala esquerda da equipe São Paulina, o Hércules, que é bom jogador também. Mete a cabeça por ali, a zaga da equipe do Treino Esportivo Clube. Ela volta ali no setor da meia cancha. Está sentindo ali hein, o Vandinho. E vai tocando a bola, a equipe do Treino Esportivo Clube vai botando na roda o São Paulo. A bola chega na zaga ali com o Daniel, o marido da Carla. Ele domina, abre no lado direito para Igor. Domina a Igor, Tcholinho aparece, ele volta no zagueiro Daniel. O tempo vai passando, vamos chegando já aos 25 minutos. Vai trocar novamente a equipe do São Paulo. Ah, daqui a pouquinho tem mudança no tricolor da Zona Norte. Lá pelo lado esquerdo vem aí o Caíque de Jesus. O Caíque de Jesus é bom jogador, mas tem uma dificuldade na hora do domínio da bola. Tem uma dificuldade muito grande. Só tem que trabalhar mais esse domínio de bola ali. O nosso lateral esquerdo, lateral esquerdo. Da equipe do Trem Desportivo, o clube Caíque o de Jesus. É isso aí, torcida brasileira. Vem aí. O camisa número 21 é o Felipe. Vem Felipe, mais um Felipe no campo de jogo. Vem aí, Felipe. Com a camisa número 21 para a saída de quem? Alguém deixou o campo de jogo ali para a entrada do Filipinho? Daqui a pouco a gente vai identificar quem saiu para a entrada do Felipe. Olha a bola tocada ali, no centro da minha cança com o Léo Bigia. Ele sai jogando ali com o zagueirão João Ricardo. Tenta o passe na frente, já chegou o Kaique, dominou, mandou para o lado. Tem arremesso manual para a equipe do Trem Desportivo Clube. O próximo jogo da Mapazão acontece domingo próximo, Isaac? Domingo, né? 16 horas, aqui no estádio Milton de Souza Correio Zerão. O jogo entre Independente e Santos. Jogo importante também, viu? Independente vai ele ficar na ponta da tabela, né? E pro Santos... A classificação. Dá vida ainda para pro Santos, né? Essa briga pela quarta colocação dentro né, da competição fica bem interessante. Porque quem tá pleiteando ela é o Santos e a equipe do Ipiranga Clube. É um duelo à parte entre os dois aí pra e ficar entre o Santana entre os... também tá... Também, o né, Santana tá... também tá no págio, né? Já que o Santana ainda tem dois jogos, né, Zeca? Pega o São Paulo... Já com esse resultado já rebaixado. E pega também a equipe do Santos. que é uma Olha que Tcholinha botou na frente. Ele ia sozinho. Tentou o domínio por ali. O Fábio Mucajá. Está pressionando ali o Fábio Mucajá. Também é prata da casa. Garoto que veio da base da equipe rubro-negra do bairro do trem. a bola mandada. Bom, esse zagueirão aí. Chegou o zagueirão Daniel. Tirou mais uma tiolinha tabelinha. Ia chegando ali o Igor. Antes dele chegou o zagueirão Jadiel. Mandou para a linha de lado. Arremesso manual para a equipe rubro-negra do bairro do trem. Está chegando ali o lateral Igor para fazer a cobrança. Enquanto isso, tá pediu atenção. Toca no Tcholinha. Tcholinha no Igor. Vai mandar na área o Igor. A bola bateu na mão. Olha o gol. Olha o gol. Gol. O do trem desportivo de clube Pedrinho Foguete, aumentando a sua artilharia, faz o segundo dele no jogo. É o quarto dentro da competição. Mudança de estratégia, mudança de posição. E o Pedro Foguete faz a festa do torcedor rubro Negro. É o quarto dele dentro da competição. É o segundo dele no jogo. Agora, trem. Três, vacilada. Mais uma pichotada da zaga, São Paulina. São Paulo zero, Isaac. Essa bola atravessou aqui do Igor, do né? Lateral direito da equipe do Treino Esportivo Clube. Ela atravessou toda a extensão. Passou por um, passou por dois. Passou pelo terceiro e também pelo goleiro. E aí o Rafael ainda ajeitou ali. Tentou o domínio, escapou dele, mas não passou ali do Pedro Foguete. Bola pro fundo da rede. Três a equipe do trem. Zero a equipe do São Paulo, o São Paulo é o primeiro rebaixado do Amapazão, se crede, de Série A 2024 Zeca Carlos. Já estamos nos aproximando aí dos 30 minutos da cabe Mais, ainda cabe mais. Olha a bola dominada ali no setor da meia cancha com o garotinho que é Michael. Ele abre lá na esquerda pro Pedrinho Foguete, dominou o Pedrinho ele tentou ajeitar ali pro Caíque de Jesus. Ele mesmo foi atrás da bola, dominou. Tocou no João Ricardo. Aliás, ali no garotinho da placa 14, que é o Fábio Mucajá. Domina Fábio, dá uma fatiada aqui pro lado direito pro Igor. Igor ajeita, tenta a tabelinha. Não deu certo a tabelinha. Chegou o Ere para dominar. Saiu com a bola e tudo. E arremesso manual para a equipe do Rubro-Negro rubro negro do Bairro do Tem. Vai mudar mais uma vez. Vai a equipe. sair o Pedro Fuguente, né? Vai sair ovacionado aqui pelo seu torcedor, o torcedor do treino esportivo clube. Eu acredito que o Pedro Foguete com esse gol ele assume a liderança da artilharia. Mudou a posição. Ele mudou de posição. Ele começou o, o campeonato direito. atuando como ala direita. E nós comentávamos aqui nas nossas transmissões que o Pedro Foguete tinha assim, essa possibilidade de se tornar um atacante. Eu acho que deram a dica lá para o pro professor Sandro Macapá. Ele atendeu, ele ouviu os nossos comentários. E deu tudo certo. Pedro Foguete passou a ser atacante. Pelos lados do campo né, e vem se tornando um dos artilheiros da competição. Já, tá, já está com quatro gols dentro da, é, da na artilharia da competição. Com esse cabelo dele todo estiloso. E né? agora todo descolorido, né, chamando a atenção aí do torcedor aí. O garotinho Pedro Foguete. Já tivemos um Pedro também no trem desportivo Clube anos atrás aí. Eles têm essa aparência né, de muita velocidade, muita explosão. Jogando pelo lado do, do campo, o Pedro, que foi, era o Pedrinho, foi campeão no Copão da Amazônia com o trem desportivo Clube. Olha o Vitor com a bola dominada. Aí tocando, perdeu por ali. Bora, Herê! Quem sabe o São Paulo pode encontrar o caminho do gol. Vem o Herê! A experimentada aí, balou! A bola bate na trave! Aí sobra para o Matheusinho. Toca logo, garotinho. Demorou, ajeitou a cabeçada. Vai pintar o gol do São Paulo. Chegou o zagueirão Daniel. Tirou da zona do perigo. A Tocou redondinha. A bola vai chegando ali com o Fabinho. Ele vai tocando bola, vai arredondando, vai tocando para o Edu. Olha o Edu com a bola dominada. Ele prende. O São Paulo não pressiona. Quem sai para o lado para receber é o Edu. Boa do Igor. Vai tocando bola, vai arredondando. A bola vai chegando ali no domínio do Ale. Ale girou lá no lado esquerdo. Vem chegando, vem tocando bola ali. O Kaique de Jesus. Aí tocando bola a equipe do trem desportivo clube. 31 minutos. Vai pintar mais um gol. Saiu o goleiro. Demorou a pegar. Agora sim se recuperou Se recuperou ali o goleiro Vitão. Pega e vai sair jogando. Vai deixar redondinha por ali. Ainda não. Está indeciso o goleiro Vitão. Ninguém aparece. O São Paulo. É... Está sentindo esse, esse resultado, os 3 a 0. Sentiu muito a equipe do São Paulo quando tomou o primeiro gol. Fazer uma grande partida no primeiro tempo, jogo bem equilibrado, quando aconteceu aquela vacilada dos dois zagueiros, o Oiapoque e o Jadiel. Que aconteceu o primeiro gol da equipe do Treino Esportivo Clube. Lá vem o oh, tricolor da Zona Norte. Vem chegando tentando uma tabelinha. Está isolado lá pelo lado direito, o Eirê. Vai na individualidade, garotinho. Agora sim, ele encontrou o Matheus, dominou o Matheus, se livrou da marcação, foi aterrado, falta, falta marcada, hein, Zaque? Falta marcada, né, em cima do Matheus, camisa número 10 da equipe do São Paulo, né, e uma noite triste aí para a história do professor Romeu Figueira, né, que é um treinador vencedor aqui do estado do Amapá. É, acontece também na carreira dos grandes treinadores, né? Ele tá aí, né? entrou numa fogueira. Entrou numa fogueira. Assim. esse desafio, né, de tentar tirar o, o São Paulo dessa dessa parte incômoda da tabela que começou desde a primeira rodada, Zeca? Pois é, então o São Paulo, né, praticamente já está rebaixado para a segunda divisão do campeonato maponense. E A segunda divisão começa que, que mês, Isaac? Dá para a gente saber? Não tá, a gente saber. Mas logo que terminar a série A do campeonato amaplesi, vem aí a série B do Amapazão e o São Paulo na próxima temporada, já sabe, né? Já sabe. Todo mundo já tá sabendo. O São Paulo vai jogar a segunda divisão se jogar, né, Isaac? Mas eu acho que o padrinho não vai desistir não. Olha a falta de cobrada, a bola vai embora para a linha de fundo. Tem tiro de meta, olha a cobrança da falta aí. Pegou bonito na bola, mas ela decolou foi embora para a linha de fundo. É, tiro de meta para a equipe do Trem Desportivo Clube. Tá saindo o zagueirão Daniel. Com a bola dominada, ele gira, ele vira lá para outro lado, tentando o Kaique de Jesus. A bola vai para a linha de lado. Lá vem a equipe São Paulina, tentando mais uma estocada. Quem sabe agora? Prepara para o cruzamento, demorou demais. Veio o Kaique de Jesus, deu o bote certo, ganhou na moral e já abriu lá para o lado esquerdo. Lá vem a equipe do trem desportivo clube. Aí tentando a tabelinha. Capricha aí no passe, garoto. Até de botar na roda a equipe do São Paulo, hein? Se o trem caprichar no toque de bola. Agora que eu quero ver o toque de bola da equipe. A bola vai chegando ali com Salazar. Salazar veio pro Vitor. Aqui no lado direito. Dominou o Vitor. Já tocou ali pro zagueirão Daniel. Toca Daniel. Salazar tá no lado. Vai tocando bola a equipe rubro-negra do Barudoteu. O Tcholini abriu no lado direito. Ele preferiu enfiar por ali lá vem o garotinho o ele abriu o passe não saiu legal a bola saiu para de lado agora o trem vai administrar o resultado o é só administrar nenhuma, né? só administrar resultado resultado tranquilo o tempo passar e e, e conseguir aí Segurar essa vitória que tá fácil demais, né? Agora 3 dá pra ampliar o marcador, né? 34 minutos de jogo, 3 a 0 Zeca para pra equipe do trem desportivo clube. Olha a bola metida aqui na costa do Hércules. Ele tentou, recuperou, vai tocando rasteirinho por ali, dominou, chegou a tcholinha na marcação, vai tentar a tabelinha, toca no Herê, Eré girou, mandou na área, mandou pra ninguém. Saiu o goleiro Vitor. Tranquilo, tranquilo, pra fazer a defesa. E o São Paulo vai mudar, né, Isaac? Vai mudar, vai mudar o São Paulo pela última vez aí. Vem aí o Kaique com a Esse camisa jogo, número 9, né? Kaique número 9. E o Gabi. O e Gabriel. O Gabriel, 17, né? Vem aí o camisa número 9, o Kaique. É isso? Kaique. E o camisa 17, o Gabriel. Na equipe do São Paulo Futebol Clube, vai perdendo por 3 a 0. É a primeira equipe a ser rebaixada no campeonato Amapoense, no Amapação Ciclade 2024. Já temos um rebaixado. É isso aí, olha a bola tocada aqui para o lado esquerdo, aqui para o Hércules. Não dominou. A bola saiu para o de lado. É claro arremesso assim, né? manual para a equipe do Treino Esportivo público. Vamos ver quem que vai sair. O Matheus vai Mateus sair. Vai o Matheus, deixar... né? camisa número 10, é né? um bom jogador, mas hoje foi muito abaixo da expectativa é. do que queria e o professor Romeu Figueira. Está saindo de campo aí também bastante cabis O Matheus para a entrada do Kaique. E né? quem vai sair é o Vandinho. Está né? saindo ali o camisa número, número 8. 8. Marquinhos. Vai saindo o Marcos com a camisa número 8 para a entrada do camisa número 9 do Kaique. Vai fazendo as mudanças ali o professor Romeu Figueira, e não tem muitas opções. Olha o Igor, dominou com categoria e tocou ali no zagueirão Daniel. Ele toca lá na quarta zaga ali para o Salazar. Vai tocando bola a equipe do Trindade Esportivo Clube. A bola chega ali no domínio do Tasso, tocou no Rafael. O atacante Rafael que passou em branco, tinha uma grande oportunidade, né? Quem sabe fazer um golzinho no jogo, é o comandante de ataque, é o homem gol... Olha o Tcholinha abriu. Ele preferiu o Igor. Igor domina, vai tocar no Tiolinha. Tiolinha está cercado. Volta mais atrás ali com o zagueirão Daniel. Comandante da zaga rubro-negra. Abre lá no lado esquerdo ali pro Caíque. Kaique. de Jesus. Passa bonito. Limpou Rafael. Tocou no Kaique. Veio por baixo a zaga São Paulina. Saiu na boa. O Kaique ficou caído ali dentro da grande área. São Paulo tenta descontar. Abre, de, abre o compasso, vem chegando vem se aproximando, tem gente passando aqui pelo lado esquerdo quem domina é o Gabriel, toca Gabriel, Gabriel continua aberto aqui no lado esquerdo ele prende, ele segura levanta a cabeça, quem recebe por ali é o garotinho da placa número 9 o Kaique, tenta a tabelinha bola aberta pro Herê mandou na área, Salazar tira mais uma a bola volta ali pro João Ricardo abriu no lado direito pro Gabriel, domina Gabriel, com a perna canhota, arredondou ali pro garotinho Marco Felipe, chamou a falta, tem contra-golpe. Quem sabe agora, Rafael. O juiz tá parando. Tá marcando uma falta e amarelando ali pro Vandinho. Que tava reclamando, pedindo uma falta ali pra cima do Luiz Felipe, tomou cartão amarelo, jogo paralisado ali, Isaac. Sabe o que eu não compreendo, Zeca Rocha? Porque ele não deu a falta, né? O jogo seguiu, o trem tinha a possibilidade de fazer o gol, saiu em contra-ataque, e ele simplesmente matou o contra-ataque da equipe do treino esportivo o clube aí. Eu sou o Robson. Que é um bom. Meio, árbitro, equivoco, mas hoje meio equivocado. Ele tá meio, hoje ele tá meio atordoado do juízo dele. Tá equivocado, gente. né? Ele tinha, podia deixar a jogada a seguir, depois chamaria o, adiv... o jogador. E tava né? amarelo, né? E tava sei amarelo para ele, mas ele prejudicou. Ela tá abrindo os braços até agora aí. Não entendendo. Que, sabe que saúde de gol é importante, né, Zé? E lá vem o trem. Vem chegando, vem dominando, vem invadindo lá pelo lado canhoto. Tá impedido? Está impedido, né? Tá dava impedido. Pra... Daqui dava para a gente visualizar ali o impedimento ali é, do atacante da locomotiva do bairro do trem. Impedimento marcado no ataque do rubro negro do bairro proletário da cidade. Olha a bola dominada ali com o Léo Vigia. Mandou ali na direção do Herê. O Ere não dominou. O Salazar dá um tapa bonito na bola. Arredonda para o Igor. Demorou. A... Não conseguiu o domínio. O bandinho veio, o Igor é forte. Ele toca redondinha ali no setor da minha cancha com o Fábio Mucajá. O garotinho lá do condomínio Mucajá. Esse garoto aí com a bola dominada. Ele domina, prende, segura. Olha, levanta a cabeça, toca no Daniel. Daniel vai tocando ali. Olha, o Neto Tcholinha. Domina, Netinho. A espetou no comando de ataque por ali. Vai passando ali. Cadê o, cadê o Rafael? Atacante Rafael. Bola com Caíque de Jesus. Aí tocando a bola aqui. Olha, o Tcholinha apareceu. O homem do gol bonito. O gol mais bonito, um dos gols mais bonitos da campeonata, o gol do Tcholinha. O Fabinho também, do, do Independente, também concorre aos gols mais bonitos da competição. Quarentão! Quarentinha! É isso aí. Vai ter quantos de acréscimo assim, na sua opinião, Isaac? Você daria acréscimo ou terminaria já o jogo já aos 90 minutos? O hábito, acho que, sabendo da situação, o hábito, porque. O árbitro já estuda, né, o, quem vai jogar, como é que tá a situação, então eu acredito que ele já deveria encerrar aí com os 45 cravados, Zé né, Carrocha. Dá tá um João. minutinho só para não... Não tem problema, mas um minuto seria o suficiente aí para Já ver se a equipe do São Paulo, né, é, tá nas cordas. Tá nas cordas, bamba. Olha o Tcholinha! Capricha aí, Tcholinha! É isso aí, olha a bola dominada ali no setor da minha queixa da equipe, São Paulina. Vai tocando bola a equipe... Do tricolor da Zona Norte. Aí tocando, vai recebendo, tentando uma estocada ali, pelo... vai virar aqui no lado canhoto. Já girou. Lá vem a equipe São Paulina com o garotinho que é Gabi. Gabi Gol. É o Gabi. Ele vai tocando. É arredondando ali pro Vandinho. E vem, Vandinho, vem pedalando. Esqueceu a bola. Agora sim. Segurou. O Gabi tá no lado. Ele preferiu tocar ali no setor da minha cancha. Chegou a zaga do trem desportivo clube. Vai pintar mais um gol do trem, hein? Bola pro Netinho o Tolinha. Prendeu, segurou, tabelou. Vai deixando o tempo correr. Falta marcada. Vem ali por trás. ali. O Kaique. Veio direto no tornozelo ali do jogador. Do trem desportivo clube ali. O Kaique, falta marcada. É um jogo desleal essa ama do cara aí lá no tornozelo do cara propositalmente, né, Isaac? Pô, é, Isaac, é, sem dúvida. Merece nenhuma. até um cartão é, amarelo, né? Merecer cartão amarelo. É, são colegas de profissão, né? É, o, o jogador, ele veio no, por cima, né? De uma maneira desleal, é, podendo ocasionar é uma lesão mais grave no, no seu companheiro de profissão e deixar ele, quem sabe, fora do. Nas competições, né, Ezequiel? Ainda tá bem que no, o Elerra está tá recuperado, tá né? O Elerra ele tá recuperado. Ele tenta mais uma por ali. Olha o São Paulo, toca no Ere. Ere abre para o Gabi, pro Vandinho. Melhor pro zagueirão. Daniel. Sensacional, Daniel. Faz um grande jogo, Daniel. A bola sai pra linha de lado, lateral bola para equipe. O trem desportivo clube que vai vencendo. 3 a 0 no placar do Amapazão de 2000. E 24, vá se inscrevendo no canal da Faf TV. Quando nós tivermos com 3 mil inscritos, a Faf TV estará sorteando uma bola oficial do Amapazão e 2024. É isso aí, torcida brasileira. Lá vem a locomotiva do bairro do trem. Vem prendendo, vem segurando. Vem fazendo fila, tentando a tabelinha. Vai sobrar comigo. Aqui no lado direito vai tocar. Ele toca ali, vai bater daí, garotinho tentou a tabela, tentou a enfiada. Ainda dá pro trem, hein? Olha a bola, vai pintar o gol, invadiu, bateu para fora. Perdeu uma grande chance ali. O Ed depois de uma linda jogada ali no setor da meia cancha da equipe do tricolor do rubro-negro, o Amapaense perdeu uma grande chance de ampliar o marcador. São Paulo tenta descontar. Tentando por ali, o tempo vai passando, 43 minutos, 43 minutos, o próximo jogo da Mapazão, domingo, domingo próximo, 16 horas, qual é o estádio? Aqui mesmo, no estádio Zerão, que a Independente a gente joga, e Santos, Independente Santos, próximo domingo, 16 horas, aqui no meio do planeta. Olha a bola pro Vandinho. Vai na linha de fundo. Escapou da marcação. Tocou. Passa por todo mundo. Arredonda bateu. Entrou. Gol do São Paulo. Uma boa jogada do Vandinho. Que escapou da marcação ali. Passando pelo Daniel aqui pelo lado esquerdo. Invadindo. E batendo pro gol. A zaga afastou o perigo. A bola sobrou ali pro garotinho Bobô. E ele não perdeu. Pegou bonito na bola ali. o bobô. É bobô ou é bobó? Bom. Bobô. bobô botou para dentro, descontando para a equipe do São Paulo Futebol Clube. Agora, trem desportivo Clube 3, São Paulo 1. É isso aí. O gol foi legal, hein, Zaque Legal, legal. Bem trabalhado aqui. Na posta do Vandinho, né? O, o árbitro tá dando 5 minutos de acréscimo. Paulo vai tentar mais um aí. Vai tentar mais um gol. 3 a 1 é o placar do jogo, 45 minutos. Teremos mais é. cinco minutos de acréscimo no, aqui no Zerão, nós Zerão. Vamos até os 50 minutos de espetáculo aqui no Estádio Milton de Souza Correio, estádio Zerão, no meio do planeta Terra, na nossa querida cidade de Macapá, capital do estado do Amapá. Olha o São Paulo, tenta por ali. Tentou dominar por ali o garotinho da placa número 9. Não se deu bem ali, o Kaique. A bola vai chegando aqui pelo lado direito, tem falda. Opa! O que, que é isso ali? O Jadiel. Chuta a bola ali para cima do Tcholinha. Tem amarelo ali pro Jadiel. Ah, o Fábio Mucajá foi lá tomar uma satisfação pro Jadiel. O árbitro mostrou o cartão amarelo ali pro zagueirão São Paulino. O trem vai vencendo três a 1. uma tretinha no finalzinho do jogo, né, Isaac? Uma tretinha, né? E o trem, é, já classificado, não pode entrar nessas pilhas aí, né? Isaac? O Tiolinha também não pode entrar, né? O foi lá, andando na direção do Jadiel. Olha o tamanho do Tiolinha pro Jadiel. Pois é, então. E o experiente Léo Vigia foi lá, acalmou os nervos dos dois, tá tudo ok com eles. É só uma boladinha, de boa, de boa, Tcholinha. É pequenininho, mas ele vai ele encara o grandalhão, hein Zay? Encarou, encarou. Tamanho o não tem aí, documento, não. né? pai, pai? É. é isso aí. Olha o zagueirão Daniel com a bola dominada. Um dos destaques do jogo, né? Pela equipe do trem do Esportivo Clube, o zagueiro Daniel Felipe que estava lesionado voltou aí jogo passado não atuou e esse jogo ele tá voltando aí a campo aí. Daniel. Que maravilha, galera! Vamos nessa. Olha o trem tentando mais uma ali com o Tcholinha. Vai dividindo ali o tiolinha vai, vai dominar. Recebeu, tocou no Igor. Igor arredondou ali pro tiolinha tentou escapar. Vem, Igor, vem na dividida. A bola vai ficando ali no setor da meia cancha. Com o Alê, Alê gira, toca na zaga central pro Daniel. Daniel prende, olha, levanta a cabeça, olha para os seus companheiros. Toca no Salazar, parceiro de zaga, é bom o zagueiro Salazar. Entrou ah. bem, né, Zeca, no jogo. Agora, é, eu acredito que o torcedor do Treino Esportivo Clube queria um pouco mais do camisa número 9, né? Era um jogo para o Rafael, né? pro Rafael dar uma deslanchada, né? Já vê que ele está substituindo o Aleilson, né? Que o Ale o... Ilso, o, o, o fez um o gol. Ale, Il, Ale Até Ilso. agora não fez nenhum gol, né? o então, centroavante do trem ainda não fizeram o gol dentro da competição. E hoje era o dia, né, Zeca? O, o, o Ilailson não jogou porque foi expulso no jogo passado. E o Rafael, seu substituto, nem perdeu o gol, né? Não teve uma grande chance, uma chance clara de gol. Olha o Igor. Chegando aqui pelo lado direito. Domina Igor. Toca no Neto Tcholinha. Vai que domina ele faz agora e cala a nossa batida. né? Jaca? bonito o Abre pro Kaique de Jesus, lá no lado. Linda Kaique de Jesus. Tentou uma meia-lua. Foi travada por ali. Ver... Falta marcada isso saque. Vai ter vermelho. Oh. Vai ter cartão vermelho? Pra quem cartão vermelho? Pro professor Romeu? Ah, pro professor Romeu esse cartão vermelho foi, é... Hein? Eu Romeu. não entendi pra quem foi o cartão pois vermelho. É, o Romeu não, não tá fazendo nenhum gesto, né? Não entendi, cara. Será que foi pro Pebinha? Foi. Foi pro o pro massagista? Romeu mesmo. Ele veio aqui e apontou pro Romeu. Vamos e? lá, o quarto árbitro vai lá conversar. Vamos ver quem foi excluído do jogo ali. Se foi o professor Romeu ou se foi o massagista, eu acho que foi o professor Romeu, que tá Sou pedindo o pro professor Romeu se retirar ali daquela área. Se o Romeu não se retirar, ele vai ter que chamar a, a Segurança Armada. É isso, Isaac? É, pô, pô, não precisa, né? O Romeu é um cara né? da, da área da segurança, né? E, e aí... o Romeu é da área de... aí os caras com os cacetetes já estavam prontos ali. Já estavam indo ali, os homens de preto. Na preta. direção é. do Romeu. Mas, enfim... 49 minutos estamos no faltando um minuto estamos na retinha final do espetáculo trem 3 São Paulo 1, São Paulo está sendo rebaixado para a segunda divisão o trem vai assumindo a ponta da tabela de classificação a chegada de Salazar toca no Daniel ele deixa redondinho ali para o garotinho que é João que é o Fábio mucajá Fim de papo e vem, o jogo acabou Acabou o espetáculo, acabou o jogo. E o São Paulo tá rebaixado. O São Paulo rebaixado, o trem assume a ponta da tabela de classificação. Mas o jogo foi bom, qual a sua opinião aí com esse resultado aí, Isaac? Jogo, jogo movimentado, né? O primeiro tempo, eu acho que o que definiu esse jogo aí, olha o Jardiel ali falando com o Janiel, falando ali com... Olha a tabela de classificação aí, Zeca Rocha, na sua tela, Zeca. Pois é, então, o trem foi a 15, o Independente fica com 13, o Oratório com 10, o Ipiranga com 7, o Macapá foi a 6, com a vitória de ontem de virada para cima do Santos, que ficou estacionado com 5 pontos. Ah, e o São Paulo, Santana do Amei, tem 5. E o São Paulo já rebaixado com apenas um ponto na tabela de classificação. Portanto, nós temos aí. Mais uma vaga para a segunda divisão. Essa vaga vai ficar boa. A briga é boa entre Santos, Santana e Macapá. E o Ipiranga Clube também. Pode entrar nesse bolo aí, né? Já quem está bem tranquilo é o Oratório, o Independente e o Trem Desportivo Clube. Né? Principalmente o trem e o independente estão bem tranquilos para o quadrangular final do Campeonato Amapanense. É isso aí, né, Isaac Isso aí, Zeca. Obrigado mais uma vez, Zeca aí, pela oportunidade. Obrigado para você, amigo torcedor, que esteve com a gente até agora acompanhando a nossa live aqui. Se inscreve aí no nosso canal. Bateu 3 mil inscritos, nós iremos sortear uma bola da Mapazão Cicred Série A 2024. E dizer para o amigo torcedor também que nós iremos fazer a eleição da seleção do campeonato. Pois então, goleiro, melhor goleiro, os melhores alas, tanto lá, lá à direita como à esquerda, é, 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 os boa. dois zagueiros de área, né? Os meias e os atacantes. Tem algum jogador que você já colocaria nessa seleção, Isaac? São vários, né, Zeca? Aí, que Olha, já, na, minha opinião, dá, né? na minha opinião, tem dois caras que na minha seleção são titulares: o, o alemão, tá? é lateral direito do Independente, e o atacante Pedro Foguete, do Treino Desportivo Clube. Esses aí, se me chamarem para votar, eu vou votar no. No, no alemão, ala direita do independente que joga pelo lado direito. E pelo atacante Pedro Foguete, o Pedrinho Foguete, um dos artilheiros da competição da equipe do Trindade Esportivo Clube. Já tem alguém que você tem na cabeça que você vai votar, Zeca? É, é eu estou meio ainda em dúvida, ainda mas já tem uns três, quatro aí que já dá para votar, Zeca. Porque... Pois é, então. <laughs> Olha, Zeca... Agradecer é. também o Adailson Albuquerque, né? o Adailson, que é né? o nosso cinegrafista aqui, e o Gabriel, o Gabriel Love. São os dois que são os nossos cinegrafistas. E também o meu amigo Flávio, que é o cara da técnica, o nosso diretor. Que maravilha. Agradecer ao torcedor do São Paulo, o torcedor do Trindade Esportivo Clube, a galera que esteve nos acompanhando. Muito obrigado pelo carinho, obrigado pela moral. É... O... A FAF TV estará de volta aí no próximo... No próximo domingo, com um jogo bem interessante entre Independente e Santos Futebol Clube. O grande clássico, vai ser sensacional. Vai ser no domingo à tarde, aqui nesse mesmo local, no estádio Milton de Souza Correia, no meio do planeta, Isaac. O ADM do, do estádio está com, tá com pressa, né? Que ele já desligou as luzes aqui da arquibancada. Você então, né? Então Valeu, vamos... pessoal. Obrigado Va aí mais uma vez. Boa noite. Valeu, um abraço. Tchau.